Muito boa tarde, meu povo. Bem-vindos à live Arraiá de Luxo. Tivemos um imprevisto devido à chuva, né? Mas já estamos aqui. Daqui a pouquinho, Kevin Space, Luan vai entrar para cantar para vocês. Lembrando que Kevin Space já fez participação, já participou, foi cantor, né? Da banda Dose Dupla, viu, minha gente? Já cantou em todo o Nordeste. É um vilelense top, com talento incrível. Então vamos valorizar, assistir bastante a live, tá? É, Luan vai entrar também, vai cantar, é da nossa terrinha. Então vamos valorizar todo mundo, tá bom? E eu quero agradecer também o apoio do prefeito Joãozinho Pereira, secretário Peu Pereira e prefeito de Junqueiro, Carlos Augusto, que nos deu todo o apoio do mundo, tá bom? E vamos lá iniciar a live com o Kevin Space. Só um momentinho. Fala galera, muito boa tarde, estamos dando início à nossa Arraiá de Luxo, tá certo? Não esquecendo aqui que agradecer o meu secretário, o topado, Peu Pereira, prefeito Joãozinho Pereira, meu prefeito lá de Junqueiro, meu amigo Carlos Augusto. Gente, daqui a pouquinho a Ingrid fala mais os patrocinadores, tá certo? Vamos embora curtir Kevin Space Boa de Luxo aqui na nossa primeira live. Toca, gordinho! Gente, manda o link para todos os seus amigos, tá bom? Vamos bombar essa live aqui hoje. Te trair foi meu pior erro. Eu fiz e não pensei. Eu fui irracional. Fui covarde, cara de pau. Te trair, vacilei. Será que acabou de vez? Eu tô mal, eu tô só. Eu tô na pior. Volta, volta, vai. Sem você tá ruim demais. Sem você tá ruim demais. Bora, minha galerinha, curte e compartilha essa live que vai ser sucesso, viu? Daqui a pouquinho a gente fala os patrocinadores. Isso é Kevin Space, o Boi de Luxo ao vivo. Te traí foi meu pior erro. Eu fiz e não pensei. Eu fui irracional. Fui covarde, cara de pau. Te traí, vacilei. Será que acabou de vez? Eu tô mal, eu tô só. Eu tô na pior. Volta, volta, vai. Sem você tá ruim demais. Sem você tá ruim demais. Tá ruim demais. Tá ao vivo no Instagram, assim. Gente, olha, vai deixar uns 10 minutinhos no Instagram, tá certo? Daqui a pouquinho vocês migram para o meu canal Kevin Space Boy de Luxo, Arraiá de Luxo, ok? Vai também lá no Instagram da minha amiga Ingrid e Maíla. Arrasta pra cima e entra aqui no meu canal. Tá só começando. Deixa eu mandar um abração pro meu amigo Márcio Vilela, vice-prefeito. Márcio, tamo junto e misturado, viu? Gente, olha, não esquecendo, já esquecendo aqui. Esse primeiro look, ele veio lá da JS Story, do meu amigo Júnior Santana. Tá bom? Eu falei, peguei esse sapato super. Se vocês quiserem comprar, tem sapato, tem a bermuda, tem a camisa, tem um relógio. Tudo da JS Story. Aqui o primeiro look do Boy de Luxo, tá certo? Gente, pega o meu link, manda para todos os seus amigos e vamos curtir essa live que tá só começando. Toca, gordinho! Cama vazia,
nesse silêncio. Luz apagada, só sofrimento. A nossa canção, aquela de Pablo, tocando baixinho na estação da rádio. Você não faz ideia do que você fez. Te perdoei, você caiu outra vez. De novo arrebentou com o coração de quem mais acreditou nessa paixão. Mas sei que a vida um dia vai te ensinar. O mal que a gente faz um dia vai pagar. Hoje tô sofrendo, amanhã é você. Mas vai ser tarde pra se arrepender. Duvido que alguém te acorde te levando flores e te fale versos, poemas de amores e te dê carinho como eu te dei e que faça amor gostoso como a gente fez. Duvido que você encontre alguém como eu, mesmo esquecido não te esqueceu, que consegue entender os seus defeitos e te ama do teu jeito. Você me deixou, levou o meu sorriso embora e abandonou quem mais te amou e te acolheu. O meu coração, que já está acostumado a viver sempre do seu lado, agora chora por você. O nome dele é David nas teclas. Toca, menina! Não esquecendo também de agradecer meu amigo Flávio Santana pelo apoio. Flávio, tamo junto e misturado. Meu amigo Doutor Edmar. Vem! Gente, daqui a pouquinho falaremos mais patrocinadores, ok? Vem! Duvido que alguém te acorde te levando flores e te fale versos, poemas de amores, que te dê carinho como eu te dei e que faça amor gostoso como a gente fez. Duvido que você encontre alguém como eu, mesmo esquecido não te esqueceu, que consegue entender os seus defeitos e te ama do teu jeito. Você me deixou, levou o meu sorriso embora e abandonou quem mais te amou e te acolheu. O meu coração, que já está acostumado a viver sempre do seu lado, agora chora por você. Você me deixou, sorriso embora e abandonou quem mais te amou e te acolheu. O meu coração, que já está acostumado a viver sempre do seu lado, agora chora por você. Galera, fácil, tá no Instagram ainda? Gente do Instagram, vou me despedir por aqui do Instagram, tá certo? Agora eu quero todo mundo no meu canal, tá? Vai lá no Instagram da Ingrid Maíla e bota pra torar lá no Arraia de Luxo. Arrasta pra cima, né, Ingrid? Não cheguei nesse nível ainda, minha amiga, mas eu vou chegar. Foi em Deus. Daqui a pouquinho tem o Luan Henrique, viu, galera? Daqui a pouquinho ele entra aí acabando com tudo. Vamos embora que tem mais sucesso. Bora, David na sequência. Gente, essa aqui foi sucesso nos meus tempos da banda Dose Dupla e no meu primeiro CD, sozinho, tá bom? Vem! De uma lágrima ao sorriso, tudo muda sem aviso. A tempestade acalma, é a nossa relação. Entre verdades e mentiras, disfarçadas de ironias, separados de mãos dadas, o problema é a solução. Se a gente briga em plena luz do dia,
À noite eu quero a sua companhia. E quando vem chegando a madrugada, nos entregamos sem pensar em nada. Nosso amor é assim, paraíso e perfeito, tempo bom e ruim. Assim a gente se ama, nosso amor é assim. Só me leva você e traz de volta pra mim. Assim a gente se ama. Se eu não estou, você me procura. Se tô doente, você é a cura. Essa loucura que mantém o fogo da nossa paixão. Se a gente briga em plena luz do dia, à noite eu quero a sua companhia. E quando vem chegando a madrugada, nos entregamos sem pensar em nada. Nosso amor é assim, paraíso e perfeito, tempo bom e ruim. Assim a gente se ama, nosso amor é assim. Só me leva você e traz de volta pra mim. Assim a gente se ama. Nem sempre dá pra levar a sério amor sem mistério. É bom de se amar. Bora, meu amigo Marcinho Lima, interage aí no canal, tá certo? Gente, daqui a pouquinho tem muito sorteio. A Ingrid Maíra vai falar sobre isso. Antes de Luan Henrique entrar, ela entra novamente para falar o sorteio de brindes no meu canal oficial, tá certo? Gente, olha só, um recado muito importante. Diante do acontecido, né, do que está acontecendo nessa pandemia, gente, hashtag fique em casa e curta o Arraiá de Luxo junto comigo, tá certo? Ah, não esquecendo mais uma vez de agradecer meu secretário Peu Pereira, prefeito Joãozinho Pereira, prefeito Carlos Augusto, vice-prefeito Márcio Vilela, os demais patrocinadores. Falaremos em seguida com a nossa apresentadora Ingrid Maíla. Gente, sejam todos bem-vindos à nossa live. Quem ainda não está assistindo, manda pro colega, tá? E solta lá, vai lá no meu canal oficial e bota pra torar. Vamos embora de mais sucesso! Alô, meu amor, eu tô na rádio da cidade ao vivo pra me declarar. Sei que todo mundo deve estar me ouvindo. E o nome dele é Pipi na guitarra, toca, menino, vem. Já passou o dia, a noite vem e estou sozinho, sem ninguém. Caio na rotina, a vida é tão linda, mas eu insisto em sofrer. Agora eu quero saber o porquê de você ter sumido assim. Deixou um coração partido ao meio, todo cheio de desejo, do começo ao fim. Alô, meu amor, eu tô na rádio da cidade ao vivo pra me declarar. Sei que todo mundo deve estar me ouvindo nas ondas sonoras. Sei que até posso te alcançar. Eu tô esperando, sentado em uma mesa, um copo de cerveja no mesmo lugar. Ô, menino, é o Arraiá de Luxo ao vivo. Vem!
Bora, meu amigo, Denis Mecata. O cara é bom, viu? Fez essa make-up aqui, top de linha. Denis, olha, não esquece do meu cuscuz, viu, carinha? Arretada, é tapioca arretada, é Márcio Lima? Arretada tapioca. Segue muito lá, viu? Daqui a pouquinho tem cuscuz, tem pizza lá da Pizzaria Capricho, tem hambúrguer lá da Miami Hamburgueria e do Primo Santo Maria, viu? Vamos embora, vem! Claro, não esquecendo de Rony Sonorização. Esse é o cara, viu? Meu amigo Pindoba Sonorizações, agora é o cara da iluminação também. Vem com a Baile de Luz que é sucesso! Pra me declarar, sei que todo mundo deve estar me ouvindo. Nas ondas sonoras, sei que até posso te alcançar. Tô esperando, sentada em uma mesa, um copo de cerveja no mesmo lugar. Agora eu queria saber dos meus músicos. E essa máscara, hein? Top ou não é, bebê? Até claro, chegou o show muito não, viu? Bem! Gente, olha eu aqui de novo. Olha só. Vai lá no Instagram da Arretada Tapioca. Tá lá, curte muito também, meu amigo. Denis Makeup é o cara das maquiagens pra televisão, viu? O cara botou quente aqui na cara do Boy de Luxo. Tá? Não esquecendo também, daqui a pouquinho os outros patrocinadores serão todos divulgados. Agora deixa eu mandar um beijo e um abraço especial pro meu amigo Paulo, para o Ricardo, tá certo? Toda a galera que tá assistindo. Hoje eu aluguei o carro do Dança, viu? Danço, tá em casa o Danço me assistindo, mas eu aluguei o carro dele, pra ele vir me buscar, viu, pessoal? Evite aglomerações. Vamos embora de mais sucesso. Debrucei no balcão, parcialmente a descansei o meu coração apoiado ao concreto gelado. Pedido pro garçom completar, me afogando no choro. A saudade não quer mais parar. Eu tô aqui implorando socorro, vem aqui me salvar. O seu HB20 de 2015 completão com ar-condicionado e direção. Perdoa esse homem triste que te ama, me tira do balcão, me leva pra sua cama. No seu HB20 2015 completão com ar-condicionado e direção. Perdoa esse homem triste que te ama, me leva pra sua cama. Gente, não esquecendo de agradecer também meu amigo Hilton. É WN Piscinas, é Hilton. A melhor piscina de Teotônio, viu? Daqui a pouquinho eu faço contato. Pedindo pro garçom completar, me afogando no choro. A saudade não quer mais parar. Eu tô aqui implorando socorro, vem aqui me salvar. No seu HB20 2015 completão com ar-condicionado e direção. Que te ama, me leva pra sua cama. Com seu HB20 2015 completão com ar-condicionado em direção. Que te ama, me leva pra sua cama. Bora, minha amiga Eliane Vilela, da Vilela Modas. Tamo junto e misturado, viu? Gente, não esquecendo também de agradecer as lojas Os Modas e Divino Charme, tá certo? Doaram brindes, daqui a pouquinho vai ter sorteio de brindes pra galera. A minha galera que foi lá no Instagram e seguiu as regrinhas vai estar concorrendo. A galera que tá comentando no chat vai concorrer também. Daqui a pouquinho a Ingrid Maíla
falar mais sobre isso. E vamos anunciar os outros patrocinadores. Enquanto isso, tem alguns patrocinadores passando na sua tela, tá bom? Atenção, dono de supermercados, empresários, gente, se vocês quiserem doar, ainda dá tempo, tá? Manda a sua doação para cá, ou vamos pegar aí, tá certo? Não esquecendo, Márcio, chegou alguma doação? Levanta o dedo. Sim, doação sim, lá da Droga Bela, meu amigo Aécio. Doou 3 cestas básicas. Obrigado, Aécio. Se quiser doar mais, amigo, estamos aqui, tá bom? Vamos embora de mais sucesso. Eu tô limpo de você, e de olhar os seus stories não sinto saudade. Zero curtidas, zero vontade de te ver, de beijar sua boca e dormir de coxinha sem roupa e fazer um love, love com você, um love, love com você. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Não esquecendo também da Ellen Variedades. Tamo junto e misturado. Já tem uma semana que eu tô limpo de você, e de olhar os seus stories não sinto saudade. Zero curtidas, zero vontade de te ver, de beijar sua boca e dormir de coxinha sem roupa e fazer um love, um love com você, um love, um love com você. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, se não recairei. Gente, agradecendo também a equipe do meu amigo Mosca. Mosca, só não sei o nome da equipe, amigo. A primeira vez que eu falei que você era FS Live, como é agora? A galera lá de Maceió. É Ema, é Mosca? Ema, gravações de lives, é isso aí. Vamos embora com o sucesso. Gente, essa aqui tá no meu mais novo CD. O nome dela é A Musa do Meu Coração. Vem! Quanto tempo, que saudade dos seus beijos, daquele olhar tão lindo e cheio de desejos. A primeira vez que a gente fez amor, especial, inesquecível, me mostrou como é que alguém faz outro alguém esquecer o mundo e mostra os nossos sentimentos mais profundos. O que era sonho meu virou realidade. Amar você, meu bem, é só felicidade. Estou ligando pra dizer, meus carinhos outra não vai ter.
tô distante, mas não esqueço não, a musa do meu coração. Tô ligando pra dizer, meus carinhos outra não vai ter. Tô distante, mas não esqueço não, a musa do meu coração. O nome dele é Pipi Queiroz da Guitarra. Como é que alguém faz outro alguém esquecer o mundo e mostra os nossos sentimentos mais profundos? O que era sonho meu virou realidade. Amar você, meu bem, é só felicidade. Tô ligando pra dizer, meus carinhos outra não vai ter. Tô distante, mas não esqueço não, a musa do meu coração. Tô ligando pra dizer, meus carinhos outra não vai ter. Tô distante, mas não esqueço não, a musa do meu coração. Esqueço meus carinhos, amor e paixão. Esqueço não, a musa do meu coração. Opa, menino! O nome dele é Pipi na guitarra. Ô, Luan Henrique, chegou um presente pra mim, foi? Cadê ele? É de onde? Me deixa aí. Gente, licencinha, pega meu presente aqui. É de onde? Olha só, galera, olha, chegou aqui um presente, tá certo? Não é pra mim, não. Levei barrada. O presente é pra sortear daqui a pouquinho, né, Ingrid Maíla? Daqui a pouquinho vai estar aqui, tá? Presente lá da loja Chinelos, é pra menina, viu? Feminino. Quem ganhar pode trocar lá, tá bom? Essa, encerramos o primeiro bloco, né? Luan, tá pronto, meu amigo? Gente, olha, encerrando aqui o primeiro bloco com o Boy de Luxo, agora eu vou chamar meu amigo Luan Henrique pra cá. Daqui a pouquinho vai ter a participação do WSW. Já botou o meu link aí, arrasta pra cima, amigo. Bote quente, viu? Eu quero seus 11 mil seguidores assistindo no meu canal, tá certo? Gente, olha, a galera que eu mandei o link, manda pros amigos, manda pros colegas. Vem pra cá, Ingrid. Convidar o Luan pra entrar, né? Eu vou sair de cena. Olha eu novamente, Luan, entra. Olha gente, que gata aqui, ó. Então, minha gente, no meu Instagram, eu coloquei o link lá. Só rachar pra cima e assistir a live, tá certo? E vamos arrasar aí, né? Ingrid, daqui a pouquinho tem sorteio. Tu viu que chegou um presente lá da Loja Chinelos? Arrasou. Loja Chinelos, minha parceira, viu? Isso, um dia da inauguração, Thaís, né? Estava lá. Claro que eu não poderia esquecer, pessoal. Vejam bem. Esse cabelo aqui, top de linha, foi de onde, Ingrid? Império Centro de Beleza. Né, minha amiga? Ele Thaís também. Arrasa, Thaís, arrasa. O Jonathan também, o Paredinha Sapeca, ele tem um paredão de luxo, viu? Jonathan, tamo junto e misturado, minha amiga Thaís. Império Centro de Beleza é a, o salão de beleza que faz o cabelo do Boy de Luxo, né? Tá bonito. É Boy de Luxo. Cabelos, arrasando. Império Centro de Beleza. A make-up foi por conta do meu amigo Denis, né? O Denis Make-up. Denis tem um sucesso incrível, né? Inclusive, né, o esposo dele tem a arretada tapioca, é Márcio Lima. O Levi, Levi, eu tô esperando o cuscuz, viu, Levi? Já tô com fome. Já quero experimentar, viu, desse cuscuz, Levi. Manda pra gente. Gente, agora eu vou dar uma saidinha. Chega pra cá, Luan. Cadê Luan? Pra cantar pra gente. Luan, vem cantar. Vou passar a bola pro meu amigo Luan Henrique, tá certo? Vai fazer aí muito sucesso pra vocês. Daqui a pouquinho eu volto, viu? Toma, Luan. Muito sucesso, Luan. Bora, até bora, mais. Bora começar, bora. Rony, sonorização estourado. Bora, Grupo Ema. Tamo junto e misturado. Vem com o Luanzinho assim, vem. Bora começar, bora. É bem melhor falar a verdade do que depois se arrepender. Tão espalhando por aí, mas eu quero ouvir de você. Não precisa falar, tô vendo sua cara de preocupada. Tá com medo, eu te conheço bem. Você tá com ele, ainda gosta dele. Voltou a falar com ele, não fez nada do que prometeu. Faz assim, primeiro lugar
você some. Segundo lugar vira mulher, você é a terceira que me perdeu. Faz assim, primeiro lugar você some. Segundo lugar vira mulher, você é a terceira que me perdeu. Parceiro Juan Boy Originato, CRS Bonés, meu irmãozinho Dema. Vem mais ou menos assim, vai. Não precisa falar, tô vendo sua cara de preocupada. Tá com medo, eu te conheço bem. Você tá com ele, ainda gosta dele. Voltou a falar com ele, não fez nada do que prometeu. Faz assim, primeiro lugar você some. Segundo lugar vira mulher, você é a terceira que me perdeu. Faz assim, primeiro lugar você some. Joga baixinho assim, vai. Faz assim, primeiro lugar você some. Segundo lugar, bora NF Produções, meu parceiro Messias, que me perdeu. Faz assim. Bora meu parceiro Pio Pereira, meu prefeito Joãozinho Pereira. Chama mais um assim, vai. Vamos arrochar, agradecer mais uma vez ao Grupo Ema. Ai, bebê! Bora, meu irmãozinho Sérgio Marone! A guitarra mais debochada! Vem comigo assim, vem! Deve tá muito bom aí, pra você ligar essa hora. A sua foto não condiz com o que cê tá fazendo agora. Achou mais um amor comum que não chega aos pés da nossa história. Mas eu achei e ela fez o que cê tá me prometendo agora. E ela tá no Viva Voz ouvindo cê falar de nós. Ela falou pra te falar, se você não fazendo amor a gente tá. E ela tá no Viva Voz ouvindo cê falar de nós. Ela falou pra te falar, se você não tá fazendo amor a gente tá. Isso é Luan Henrique. Vem com o Luanzinho, vem. Bora meu parceiro Pio Pereira. Bora Joãozinho Pereira. Achou mais um amor comum que não chega aos pés da nossa história. Mas eu achei e ela fez o que cê tá me prometendo agora. Vem comigo, vem! E ela tá no Viva Voz ouvindo cê falar de nós. Ela falou pra te falar, se você não tá fazendo amor a gente. Guitarra mais debochada. Para mais uma. Tá desejando eu, bebê? Chora, guitarra. Para, Bibi. É assim, ó. Já que voltou pro seu ex, poderia ao menos esconder suas brigas dos nossos amigos, pra não chegar nos meus ouvidos. Mas já que eu fiquei sabendo, tomara que você sofra, que encontre ele com outra e que você se arrependa amargamente.
que sinta muita, muita, muita saudade da gente. Não tô te desejando mal, você não percebeu. Eu só tô te desejando, eu não tô te desejando mal, você não percebeu. Eu só tô te desejando, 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 eu. Bora, Rony, sonorização. Bora, Pindoba, som. Iluminação pra visionar. Você sofra, que encontre ele com outra e que você se arrependa amargamente. Que sinta muita, muita, muita saudade da gente. Não tô te desejando mal, você não percebeu. Eu só tô te desejando, eu não tô te desejando mal, você não percebeu. Eu só tô te desejando, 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 eu te desejando. Bora, Rony! Bora mais um assim, bora! Isso é Luan Henrique! Em nome da loja Originato, vem comigo, vem. É que não sobrou espaço pra outra alguém. A minha saudade não cabe no meu coração e de mais ninguém. Tenho dó de quem me conhecer agora, e todo amor eu tô jogando fora. E qualquer um que bate aqui nesse meu coração não passa nem da porta. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero um outro alguém, nem de graça, nem de graça. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, nem de graça, nem de graça. O sax mais debochado. Vem com o Lanzinho, vem. Em nome de Grupo Ema. É que não sobrou espaço pra outra alguém. A minha saudade não cabe no meu coração e de mais ninguém. Tenho dó de quem me conhecer agora, e todo amor eu tô jogando fora. E qualquer um que bate aqui nesse meu coração não passa nem da porta. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero um outro alguém, nem de graça, nem de graça. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero um outro alguém, nem de graça, nem de graça. Leva a mão não, só tem espaço pra você no coração. Só tem espaço pra você no coração. Um abração pra minha galerinha da Drogaria Papis, a melhor farmácia de Teotônio Vilela. Ei, brother, você vai enrolar até quando, bebê? Vem comigo, vem. Assim comigo, vai. Ei, brother, cê vai enrolar ela até quando? Tem sorte, ela não viu que só ela tá amando.
só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. E você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer pica, libera, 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 libera. Libera ela, cê tá roubando tempo, tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném. Olha, libera ela, cê tá roubando tempo, tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela. Em nome de casa do iPhone, lá você encontra tudo para o seu celular. Tem que respeitar. Ei, hey, brother, cê vai enrolar ela até quando? Tem sorte, ela não viu que só ela que tá amando. Só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. Você tem o que todo mundo quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, libera, libera, libera. Libera ela, cê tá roubando tempo, tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, tá atrasando os planos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela. Isso é Luan Henrique. Vem com Luanzinho. Cadê Ingrid? Cadê Ingrid? Eu quero que ela fale dos patrocinadores aqui agora. Chega aqui, Ingrid. Cadê ela? Maravilhosa. Gente, se você está assistindo no meu canal aqui no YouTube, você compartilha para os seus amigos no WhatsApp. Vai na setinha compartilhar, compartilha. Você vai estar ajudando muito. Se você não pode ajudar com nada, você ajuda compartilhando, comentando, curtindo, divulgando nosso trabalho, tá bom? Daqui a pouco tem mais Kevin Space. Agradecer a todos os patrocinadores. Agradecer ao Peu Pereira e o meu empresário moral, Joãozinho Pereira. Esse homem é diferenciado. A NF Produções, o meu parceiro Messias. Um beijão aí pro meu parceiro Nadson. Ele que falou agora instantes que estava assistindo a gente, né? Aqui no WhatsApp. E já já vou postar o vídeo dele aqui para vocês, tá bom? Enquanto isso, cadê a Ingrid? Cadê a Ingrid para falar aqui um pouquinho? Vem aqui, maravilha linda. Vem para cá, vem para cá. É hoje que Kevin Space vai tirar o lençol do fantasma. É hoje, viu? Rony Sonorização já está preparado. Já trouxe a caixa de cerveja já para a gente tomar aquela gelada. Se você está bebendo em casa, bebe com a gente. Peça sua música aí. Eu vou estar olhando as mensagens aqui. Vou estar mandando beijo para todo mundo, tá? Ingrid, fala aí, cheguei, maravilhosa. Cheguei, minha gente. Demorei, não foi? Mas chegou cheguei com tudo. Então, minha gente, queremos agradecer aqui a loja Divino Charme, tá? Divino Charme doou brindes para vocês, tá bom? Use Modas. Não poderia esquecer também de agradecer ao Joãozinho Pereira, prefeito daqui de Teotônio Vilela, o prefeito de Junqueiro, Carlos Augustos. Ave Maria, meu Deus, tô nervosa, mas vamos lá. Queria agradecer também ao Peu Pereira, tá, minha gente? E simbora, cadê o Kevin? Kevin vai tocar aqui mais pra vocês, tá bom? E vocês que têm aí um supermercado, farmácia, que quer fazer doações, só entrar em contato com a gente, tá, no meu Instagram, do Kevin, que vamos aqui divulgar vocês e doar para as pessoas carentes nesse momento, né? De pandemia, que está muito difícil. Vem, Luanzinho. Ele me chamou, né, minha gente? Eu demorei, agora é? Tá demorando. Maravilhosa ela. Cheirosa aqui é ela. Elegante é ela. Ah, meu filho. Vou mandar um abraço aqui pro meu parceiro Zé Vitinho. Bora, Sérgio Maroni. O meu parceiro Juan da Originatus, a melhor loja estourada. Bora Drogaria Papes, bora Droga Bela. A todos que estão assistindo a nossa live aí,
aquele abraço. Vocês vão mandando para mim aqui, tá, gente? Vocês vão comentando aqui no YouTube, que eu vou olhando e vou dizendo aqui quem tá na live, tá bom? Eu vou olhar aqui. Bora, meu parceiro Rony. Bota para quebrar aí, meu parceiro. Ema. Bora. Michel Luan Henrique. O mago da sofrência. Tô olhando vocês aqui no celular, viu, gente? Tô ligadinho em vocês. Joga assim pra mim, vai! 6 horas da manhã e eu bebo virado com o som ligado pensando em você. Já liguei várias vezes, mas não me atende. Bora aquele Magalhães, bora João Paulo! É a batida do grave batendo sem compaixão. É o som desse arrocha tocando no coração. Eu já bebi tudo que eu tinha pra beber. Só não esqueci de quem devia esquecer. Iê, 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 iê. No copo tem cachaça, no coração tem você. Lapada de saudade que maltrata e faz doer. Volta a beber, senão eu volto a beber. Iê, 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 iê. No copo tem cachaça, no coração tem você. Lapada de saudade que maltrata e faz doer. Volta a beber, senão eu volto a beber. Parceiro Paulo Ricardo, para Gutenberg Rodrigues, a galerinha ligada aí no YouTube, tamo junto. Vem com o Luanzinho, vem. 6 horas da manhã e eu bebo virado com o som ligado pensando em você. Já liguei várias vezes, mas não me atende, tô quase doente. Joga bem comigo assim, vem, vem, vem. É a batida do grave batendo sem compaixão. É o som desse arrocha tocando no coração. Eu já bebi tudo que eu tinha pra beber. Só não esqueci de quem devia esquecer. Iê, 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 iê. No copo tem cachaça. Lapada de saudade que maltrata e faz doer. Volta a beber, senão eu volto a beber. Iê, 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 iê. No copo tem cachaça, no coração tem você. Lapada de saudade que maltrata beber. Volta a beber, senão eu volto a beber. Iê, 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 iê. No copo tem cachaça, no coração tem você. Lapada de saudade que maltrata e faz doer. Volta a beber, senão eu volto a beber. No copo tem cachaça, no coração tem você. Lapada de saudade que maltrata e faz doer. Volta a beber, senão eu volto a beber. Para a hamburgueria do Primo, Sandubaria mais top de Teotônio Vilela. Bora, Fique Bela, a melhor loja de Teotônio Vilela. Bora, meu parceiro Juan, bora Originados. Bora, Grupo Ema, Serviços Associados. É estouro do Brasil, papai. Bora mais uma, joga assim. Me valoriza, viu? Porque depois que perder não vai ter mais, bebê. Vem com o Luanzinho, vem! Em nome da melhor internet do Brasil, bora, Net! Tá deixando o meu coração ter dúvidas da gente. Tá deixando e está brincando com o que a gente sente. E o que é que custa em algumas brigas cê baixar a guarda? Não vai arrancar pedaço, me pede desculpa. Todo casal vai ter fase ruim, mas passa. Cuida melhor da gente. Eu não vou aceitar isso pra sempre. Me valoriza, não deixa eu criar coragem pra dizer adeus. Me valoriza, não deixa pra usar seu eu te amo depois que perder o meu. Me valoriza, não deixa eu criar coragem pra dizer adeus. Me valoriza, não deixa pra usar seu eu te amo depois que perder o meu. Um abração pra minha galera de Maceió. Bora, Andrine. Tamo junto, bebê. Assim, ó. E o que é que custa em
algumas brigas cê baixar a guarda. Não vai arrancar pedaço, me pedir desculpa. Todo casal vai ter fase ruim, mas passa. Cuida melhor da gente. Eu não vou aceitar isso pra sempre. Me valoriza, não deixa eu criar coragem pra dizer adeus. Para Sérgio Maronê. Não deixa eu criar coragem pra dizer adeus. Me valoriza, não deixa eu criar coragem pra dizer adeus. Me valoriza, não deixa pra usar seu eu te amo depois que perder o meu. Me valoriza, não deixa eu criar coragem pra dizer adeus. Me valoriza, não deixa pra usar seu eu te amo depois que perder o meu. Em nome de Grupo Ema Serviços Associados, a mais estourada do Brasil. Em nome de Drogaria Papis, para Fique Bela, o parceiro Juan Originatos, a melhor do Brasil. Para Dema, CRS Bonés. Rapaz, hoje eu tô no estilo, viu? No bonézinho da CRS, é pipoco do Brasil. Bora mais uma, bora, bora. Vem com o Luanzinho, vem. Vamos animar, bora animar. Tá pensando que eu sou o quê? Sempre que eu quero não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, eu tô com mina de azer. Eu gosto até dessa louca, mas tá brincando comigo. Ela rebola gostoso, já deu pra entender que você. Oi, te liguei, deve estar ocupadinha. Tudo bem, tá com outro contatinho. Te liguei, deve estar ocupadinha. Tudo bem, tá com outro contatinho. E quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. E quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar, bebê. Vem com o Luanzinho. Celão Henrique, o repertório mais atualizado do meu Brasil. Tá pensando que eu sou o quê? Bora, Carla Bruna. Que eu quero não tá disponível. Se eu abrir minha agenda pra tu ver, bebê, tenho mulher de Aracê. Eu gosto até dessa louca, mas tá brincando comigo. Cadê o delezinho? Cadê, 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 pô? Oi, te liguei, deve estar ocupadinha. Tudo bem, tá com outro contadinho. Te liguei, deve estar ocupadinha. Te liguei. E quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. Tá massa, tá massa. E quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. E quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. E quem mandou você brincar? Tu foi sentar em outro lugar. E quem mandou você brincar? Tu foi... Ô, Ron, depois que parar, dá uma parada aí. Eu quero falar um negócio aqui, viu? Negócio tá bombando aqui. Bora, meu parceiro Juan Originatos. Aquele abraço, meu irmão. Bora, Peu Pereira. Meu secretário mais estourado de Alagoas. Bora, meu empresário Joãozinho Pereira. O homem é forte, o homem é diferenciado. Bora fazer assim, já que o meu parceiro Kevin vai entrar, cadê a Ingrid? Espera aí, que eu vou falar um negócio aqui, ó. Tem um monte de gente aqui, né? Uma galera boa, pedindo pra mandar alô. Bora Juliana Santos, bora Vera Smith, bora Nara Rezende, quem mais? Laudemir Almeida, bora Irislane Santos, Santana Paula, Carol Barbosa, Joyce Carla, quem mais aqui? Deixa eu ver. Davi Tavares. Bora, Davi, divulgações, meu queridão. Galera de Junqueiro marcando presença com força, viu?
Minha gente, tem que respeitar que tem uma galera de Goiás assistindo a live. Vamos dar um abraço especial, viu? Galera de Goiás aí, um abraço especial. Curtindo o som do Luanzinho e já já, que é o Space. Rapaz, eu tô aqui olhando a live, né? Que eu tô olhando os comentários. Aí o cabra disse bem assim, rapaz, que cantor fuleiro é esse que não tá bebendo, gente? Só lembrando que eu tô amarrado aqui, tô amarrado, então eu não posso beber porque eu já fui ameaçado de morte. Se bebesse hoje na live, olha, o cacete ia comer, viu? Então eu tô de boa, tô reservado, não tô bebendo, viu? Quem beber, pode beber em casa. Cadê o Kevin? Vamos chamar o Kevin aqui para agradecer os patrocinadores. Kevin. Ô, Kevin, vem aqui. Rapaz, eu tô com inveja. O Kevin foi trocado de look, viu, minha gente? Eu tô com inveja porque... Ei, dá um close aqui. Tem como dar um close? Dê um close aqui, vá. Minha gente, tem que respeitar. Me diga se esse homem não é lindo. De onde é esse look? Gente, olha só. Esse novo look aqui é lá das lojas Originato, né, Luan? Tá boba, assim. A Original pô. Também botou pra torar, né? Que nem diz a história. Peguei lá também. O primeiro look foi lá da JS História, do meu amigo Júnior Santana. Claro, sempre agradecendo. A make-up do Denis, né? Cabelo. Império Centro de Beleza, meu amigo Jonathan. Ah, gente, o relógio foi o Júnior Santana, viu? Juninho, arrasa, relógio. Viu, Juninho? Caríssimo, viu? Dá até medo, depois eu vou guardar ele. Tem que respeitar, ok. Ô, vamos embora cantar a música logo. Senta ali você, apresentadora. Vou dar uma sentadinha aqui. O povo já tá reclamando, ele tá falando demais. Gente, agora tu vai tocar o que vocês gostam, viu? Agora tira o pé do chão. Tira o sofá da sala. Vamos dançar um piseiro gostoso agora, viu? Deixa eu mandar aqui um alô especial pra minha amiga Rose, lá da farmácia. Rose, manda uma mensagem pra mim com o nome da farmácia que eu esqueci, tá bom, minha linda? Um beijo pra você que tá aí na sua casa me vendo, minha amiga Rose. Vamos embora. Bora, Claudijane, mandar um beijo lá pra Goiás, né? Pra mãe da Claudijane. Se tá rolando comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um plano. Tá ligado aqui o boy, aqui bota pressão. Hoje eu quero tu pelada, batendo do meu colchão. Tá rolando comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um plano. Tá ligado que o boy, aqui bota pressão. Hoje eu quero tu pelada, batendo do meu colchão. Marca pra nós se ver. Eita, pode ser pra ferver. Hoje eu quero você, vem me satisfazer. No teu jeito que eu me amarro, de quatro eu jogo ralo. Sequência de toma, toma, sequência de babu. De quatro eu jogo ralo, de quatro eu jogo ralo. Gente, vamos pra farmácia, farmácia pro trabalhador, viu? A prostituta tá dentro do arraio do show. Sequência de toma, toma, sequência de babu. De quatro eu jogo ralo, de quatro eu jogo ralo. Chega da tua luz, meu amigo, o Elton tá mandando. Segura no piseiro. Que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um plano. Tá ligado que o boy aqui bota pressão. Hoje eu quero tu pelada, batendo no meu colchão. Tá rolando um comentário que ela tava me chamando pra gente se divertir, pra gente fazer um plano. Tá ligado que o boy aqui bota pressão. Hoje eu quero tu pelada, batendo no meu colchão. Marca pra nós se ver, pode ser pra ferver. Hoje eu quero você, vem me satisfazer. No teu jeito que eu me amarro, de quatro. Bora, meu amigo, tá dois com garçom. Tô escutando uísque no perdão. Bora, Sérgio Marone. Eu jogo rabo, sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo. Sequência de toma, toma, sequência de papo. De quatro eu jogo rabo, de quatro eu jogo rabo. Bora, meu secretário, meu Pereira, prefeito Zezinho Pereira. Bora, meu amigão, Carlos Augusto, prefeito lá de Junqueiro. Tamo junto e misturar. Bora, Ingrid, segura no piseiro. Pode chegar, Marcinho, é o que tem. Tô enxergando, é nada aqui, lê aqui, minha apresentadora, vá. Gente, a Ingrid vai ler só uns comentários, eu já volto, 30 segundos. Sentado nesse sofá, que eu não sentei ainda hoje, né? Pra mostrar minha bota nova. Ai, peraí. Daqui a pouquinho tem o WS da Rocha, viu? Entra já. Bora, minha queridinha Ingrid de Maíla. Estamos aqui dando vários alô, tá, minha gente? Nos comentários está aparecendo aí.
Vamos lá, comentem bastante. Olha, a mãe de quem? Do Kev, tá assistindo, muito emocionada. Muito bem, minha mãe. Viu? Arrasou, viu? Acho que ela tá doida nesse bolo, Ingrid, aí do Arraia de Luxo. Eita, quer esse bolo? Vocês já viram o bolo do Kev, ele arrasou. Lide Bolos, viu, gente? Olha, não esquecendo, minha amiga Lide Bolos, ela faz bolos maravilhosos. Chegou presente pra mim, foi... Adoro o presente. Mais presente! Manda. Gente, eu já sei de onde foi. Isso aqui é do meu amigo lá, Ivan Felizardo. Ô, Luan, como é o nome da loja, Luan? É OKS Story, né? Daqui a pouco eu olho direitinho, tá? É, olha, adorei a camisa do time aqui, eita, gente. Olha. Arrasou do JS Story. Perfeito, isso aí, arrasou. Não, foi da OKS. OKS, OKS, OKS. OKS. SK é? OSK, Ave Maria. Isso, do Ivan Felizardo, Ingrid. Lá do Ivan, viu? Então, minha gente, olha só. Adorei, Ivan. Obrigadão. Vamos lá, o comentário. Maria Vitória está arrasando. Saudades, Kev. Ó, é a Maria Vitória. Maria Vitória era minha aluna. Era minha aluna. Eita, Kev, arrasou. Pessoal que não me conhece de outras cidades, eu também sou professor de inglês, de espanhol. E atualmente virei pedagogo essa semana, terça-feira. Parabéns para mim, né? Continua, Ingrid. Olha, Zé Vitinho está pedindo um alô para o Zé Vitinho, tá? Continue comentando, tá? A gente vai estar aqui lendo os comentários de vocês. Participe, Ingrid, bastante. Chegou a notícia boa aqui. Doações. Sabe quem doou pra gente? Quem? Vou falar essa doação e a gente toca outra música. Doações. Ó, foi o meu amigo Zé Gomes, já da Natural e Companhia. Ele tá doando 3 cestas básicas. Que coisa boa, né? Arrasou. Um abraço pro Zé Gomes. Vamos também, centralizar, tá aqui naquela câmera. Fica mais bonita. Então, minha gente, eu como influencer, como empreendedora também, vou doar uma cesta básica. Pronto, mais uma, mais gente. Mais uma cesta básica. Lembrando, né, que tem muita gente precisando. Vai ser muito importante, tá? Meu amigo Zé, brigadão, Natural e Companhia, a loja do meu amigo Zé Gomes, tá doando 3 cestas básicas, tá certo? E a Ingrid Maíla também tá doando mais uma cesta básica. Mais uma cesta básica, tá, Ingrid? O Aécio lá da Droga Bela, Ingrid, também tá doando mais 3. Mais 3 cestas básicas, arrasou. O Regis Supermercado doou uma, tá? Arrasou. Em nome da minha amiga Reni. E a dona Eliane, do supermercado São Geraldo, também doou mais uma cesta, tá certo? Vamos contemplar várias famílias. Vamos sim, viu, gente? Olha, a gente, vamos entregar, vou chamar até a Ingrid pra gente entregar, né? Vamos sim, vou postar tudo lá no meu Instagram. Pronto, tá, tudo minha certo, gente? Nada errado. E lembrando, quem estiver assistindo a live, que postar e marcar eu, Kevin e Luan, vai estar concorrendo a vários prêmios também, né, Kevin? Então, minha gente, sem falar que no Instagram do Kevin está rolando sorteio também, viu? Isso, tem sorteio no Instagram. E quem estiver lá no meu canal vai concorrer. Nos comentários também, vocês que estão comentando. São mais de 6 prêmios, fora a cesta de maquiagem da Ingrid. Fora também roupa, tem look isso. Completo da Elegância. Loja chinelos, né? É, tem a look Elegância completo, também, Ingrid. Viu? Agora vamos dançar um pouquinho? Bora sim, no vou tédio. Tentar novamente. Piseiro, bora dançar um piseiro comigo? Safada, como é que tem coragem de essa aqui é boa, viu? Tira o sofá da sala, tira o pé do chão. Bora, Wilton. Tava e Nara. É Mariana, é Nara ou é Mayara? Toda vez eu erro, viu? Bora, Eduardo. Hoje eu só quero te ver feliz, ver pelada. Não importa a hora, pode ser de madrugada. Você sabe que eu me amarro na sua sentada. Menina levada, sinto seu perfume quando eu tô na estrada. Sabe, eu não resisto, a cara de safada. Fica aqui comigo que eu quero te ver chapada. Safada, como é que tem coragem de falar na minha cara? Só faz comigo o que tu fez lá em casa. Tava lembrando de você em cima de mim. Denis, atenção, Denis Mercado, tô esperando o cuscuz, viu? Pois eu só quero te ver feliz, bem pelada. Não importa a hora, pode ser de madrugada. Senta aqui comigo que eu quero te ver chapada. Menina levada, sinto seu perfume quando eu tô na estrada. Sabe, não resisto a cara de safada. Senta aqui comigo que eu quero te ver chapada. Safada, como é que tem coragem de falar na minha cara? Que só faz comigo o que tu fez lá em casa. Atenção, Kevin, acabou de chegar uma doação, viu? Gente, olha, fica assim. Super emocionado. Para aí, meu tecladista, um minutinho. Notícia urgente, né, Ingrid? Notícia
notícia urgente. É, quando chega notícia urgente, a gente para tudo para dar notícia. Ainda é boa, né? Ainda mais quando é uma notícia assim, boa. Mais uma cesta básica doada pela família Barbosa, a Rosa lá da Central. Quem aí não conhece, né, minha obrigado, gente? Obrigado, Rosa. Muito obrigado por estar nos assistindo, né, minha gente? E muito obrigado pela cesta básica também doada. Agradecemos aqui imensamente, né, não? Isso, com certeza, de coração. Quantas famílias nós não vamos poder ajudar, né, minha gente, com essa live? Agora toca o forró aí, tá? Peraí, ó, ou eu mando esse alô, ela me mata, viu? Vamos mandar, então. Minha amiga Jaqueline, eu sei que você tá se embriagando em casa, meu amor, viu? Um alô todo especial pra você, um beijo no seu coração. Daqui a pouquinho tem mais alô e vamos cantar, senão o povo vamos sim, reclama, né? Gente. Vou voltar aqui e aguardar as doações, viu? Gente, será que tem alguma virgem aí em casa? Se tiver, tira o pé do chão. Bora, Claudiane. Acha que desse jeito tu vai me enganar? Nessa tua cara de santa você não vai me enrolar. O boy aqui é quente, conhece para de andada. Sabe que tu é experiente na hora de dar sentada. Acha que desse jeito tu vai me enganar? Nessa tua cara de santa você não vai me enrolar. O boy aqui é quente, conhece para de andada. Sabe que tu é experiente na hora de dar sentada. Você pensa que eu já dei. Essa música é do Márcio, né? Daqui a pouquinho eu devolvo o telefone, Márcio, viu? Eu vou cantar uma música olhando ali. Você não vai me enrolar. O boy aqui é quente, conhece para de andada. Sabe que é experiente na hora de dar sentada. Acho que desse jeito tu vai me enganar. Nessa tua cara de santa você não vai me enrolar. O boy aqui é quente, conhece para de andada. Sabe que é experiente na hora de dar sentada. Chamando aqui um alô para Liberdade Weber. Eu acho que foi isso que o Marão mandou pra mim, não foi? Barão, um abraço, meu marão tá me vendo de casa, mandando várias mensagens, né? Só falta o K2 trazer o uísque. Liberdade Web, viu? Você mandar um beijo também pra minha amiga Santuza e seu esposo lá no supermercado Emília. Ingrid, olha, atrapalhando de novo, tem outra notícia boa. Temos que anotar essas notícias boas, né? Sim, minha gente, olha, notícia gente, boa é notícia. Mais uma doação aqui, agora dessa vez é do meu amigo. Acabei de falar dele aqui. O Sérgio Maroni, Ingrid. Quem não conhece o Sérgio Maroni, né? Tá verdade. Doando mais uma cesta básica, que maravilha, né? Um abraço aí pro Sérgio. Vai ajudar muito, viu, Sérgio? Obrigadão. Tamo junto e misturado. Anitta tá me assistindo. Um abraço lá de Água de Menino, viu? Povoado aqui, marcando presença na live Arraiá de Luxo. Também quero mandar um abraço especial pro Barbosa, minha gente. O Barbosa que acabou de doar a cesta, né? Em nome de toda a família. Um abraço aí, Barbosa. Saudades. Vamos de música? Com fé em Deus vai aparecer mais doação, vamos viu, sim, Ingrid? Vai sim, ó. Cada vamos embora, música vamos embora, cantada, vamos embora. Doação, bom demais. Isso aqui eu vou cantar olhando que é novo, viu? Eu vou falar para o pai dela que a gente tava ficando. Foi uma coisa, hey, tá namorando. Eu tô errando porque eu não sei a letra mesmo. Solta, vai! Me desculpa, pai.
Me desculpa, mãe, hoje eu vou sarrar pro chefe da cintura ignorante. Como eu citei pela primeira vez, confesso, me apaixonei, confesso, me apaixonei. Ingrid, chegou mais sexta, viu, Ingrid? Tem mais doação aqui. Tá bombando meu WhatsApp, é que delícia. Mais doações, continue doando, galera. Do Zezinho do Cia. Eu vou falar para o pai dela que a gente tava ficando. Foi uma zoada grande, ela foi se desculpando. Falou que gosta de mim, vai, vai, mas não gosta. É do que tem na minha carteira. Para o pai dela que a gente tava morando. Foi uma zoada grande, ela foi se desculpando. Disse que gosta de mim, mas gosta coisa nenhuma. É do que tem, desculpa, mãe. Me desculpa, mãe. Hoje eu vou sarrar pro chefe da cintura ignorante. Quando eu sentei pela primeira vez, confesso, me apaixonei. Confesso, me apaixonei. Confesso, me apaixonei. Confesso, me apaixonei. Pode levantar, viu, Maíla? Vai falar da próxima doação. Será que você sabe? Faz o solo de novo, de novo, solo. Peraí. Vamos aprender essa piseira. Eu acho que é assim. Vai, gordinha! Existe, minha gente, existe. Olha só, quem doou uma cesta básica, muito bem. O homem é caro. Essa aqui eu vou deixar pra ele denunciar. Aqui, ó. O nome do rapaz. Olha só, minha gente, Danço acabou de doar mais uma cesta básica. Peraí, fui ajustar o cabelo. Minha gente, o Danço acabou de doar uma cesta básica. Parabéns, Danço. Muito obrigada, tá? Vamos contemplar várias famílias, né, não, Kevin? Com certeza. E continue doando, isso tá, mesmo. Minha gente? Para que a cada música que o Kevin canta, uma doação. Canta que, mais, que Kevin. Glória, né? Glória a Deus. Glória a Deus, minha gente. Amém, mesmo. Aleluia, né? Vamos lá. Vou mandar um alô para minha irmã, né? Que deu um brinde pro sorteio lá da Ellen Variedades, viu, Ingrid? Gente, é um alô lá de Luziápolis, né? É isso mesmo. Mas ela vai estar inaugurando a filial aqui, tá? Esse mês. Olha só, vamos... Já ok. Vamos, já também data, a minha amiga Santuza. Data. Tem sim. Depois você está convidada. Ah, isso mesmo. Não esquecendo também, né? A Santuza lá da Emília Supermercado, do Ombrinde, tá? Daqui a pouquinho, cadê o... Eu tenho um assessor ali no notebook, cadê ele, hein? Atenção, meu assessor do Norte, atenção, Márcio Lima. Daqui a pouquinho tem um sorteio, tá certo? E a participação do WS, do Arrocha. Vamos eita, embora, Dubão. Arrasou, música. Meu Miglis. É uma participação especial, tá, minha gente? Eita, WS oficial. Tommy, foi falar o nome do rapaz Tommy. Errado? Sou esse. Foi você, gato. Foi eu não. Mais uma vez, agradecendo meu amigo Danço, né? Ingrid Maíla. Meu amigo, eu errei o teu nome, né, meu amor? Isso, cara. Gente, olha, vem cá. Vou mandar um alôzão para o meu amigo cantor, Esquerdinha do Arrocha. Top de linha, né? E um alô para o Gustavão. Estão assistindo aqui a live Arraia de Luxo, né? Esquerdinha, um abraço pro meu amigo. Tamo junto e misturado. Ah, não esquecendo de mandar aquele alô lá pro grupo de músicos de Teotônio Vilela lá. Né, Luan? O Luan não faz parte mais não, né, Luan? Foi demitido, Luan. Rapaz, Luan. Olha, revelações nessa ô, Luan, live, agora viu? Eu convidei um cantor, meu amigo Del dos Cobras, e ele não apareceu aqui, farrapou. Tá vendo? Vamos deletar ele da lista de amigos. Deleta. Toca, meu gordinho, vai. Deixa eu mandar aqui um abração pro meu amigo Doutor. Cadê o nome do rapaz? Doutorinho. Bora, Jason. Festinha, ligo pra porra nenhuma. Vamos chamar as amigas, tocar tudo que quiser. Vamos encher a piscina rodeada de mulher. E acionar a tropa, vai rolar resenha. Tudo no sigilo, tudo no esquema. Se pá tem bailão, se pá tem festinha. Vou ficar na onda, vou perder a linha. Na onda do dance, remexe e balança. Na onda da nave, rebola e não para. Na onda de novo. Balança.
mandar aqui um grande abraço pro meu amigo vice-prefeito Márcio Vilela, assistindo o Arraia de Luxo junto com a gente. Eu já chamei no WhatsApp, chamei ela pra tomar uma. Hoje vai ter festinha, ligo pra porra nenhuma. Vamos para a piscina fazer tudo o que quiser. Chega na piscina rodeado de mulher. Chamei ela pra tomar uma. Hoje vai ter festinha, ligo pra porra nenhuma. E fazer tudo o que quiser. Arrodeado de mulher. Acionar a tropa, vai rolar resenha. Tudo no sigilo, tudo no esquema. Se pá tem bailão, se pá tem festinha, vou ficar na onda, vou perder a linha. Na onda do dance, mexe e balança. Na onda da nave, bola e não para. Na onda de novo, na onda de novo. Esquecendo meu prefeito Carlos Augusto lá de Junqueiro, prefeito Joãozinho Pereira, meu Pereira, obrigado pela contribuição. Tamo junto e misturado, viu? Também tem um alôzão aqui pra Mônica e a... Eita, esquecendo logo da Dona Neuza. Mônica e Dona Neuza, um beijo no coração de vocês, tá bom? Vou mandar um alô também pro meu amigo. Minha amiga Valdeires. Olha, tem uma amiga aqui, eu amo do fundo do coração a Valdeires, sabia? Amo demais, não esqueço de jeito nenhum. Ela. Esqueço não, viu? Fala Eduardo, aí, Eduardo, um alô pro Eduardo que tá nos assistindo. Lá de casa, ele? Né, gente? Evite aglomerações. Eduardo que está nos assistindo, um alô, tá? Bem especial. Deixa eu mandar aqui, eu não podia esquecer, né, do... meu amigo, coordenador... Jandes, lá da Escola Dom Avelar, olha, mandou aqui, diz que tá top de linha aqui, viu, Ingrid? Eita, Jandes, um abraço, Jandes, meu professor, fiz pouquinha raiva. O Jonathan tá perguntando o que eu fiz no cabelo, meu cabelo tá bagunçado, é, Ingrid? A gente aí vai, não, tem que bagunçar. Não, porque tá muito chique, querido. Ô, Jonathan, tá chique, Jonathan, sabe que eu fiz o quê? Quem foi, quem ele, foi que cuidou do cabelo? Ele disse que eu baguncei o que ele fez. É, o Pindoba tá me pedindo aqui pra mandar um alô pro Negutinho. Aí botou kkkkk, quem é Negutinho? Negutinho, um alô aí, viu? Ó, o meu sobrinho disse, cante pelo menos uma ou duas músicas do Forrozão das Antigas. Henrique, daqui a pouquinho tem. É o próximo, é David? É o que agora? Chega o presente do K2. Márcio, pega aqui, meu filho, bota chegou pra carregar. Chegou o presente do K2, arrasou, muito obrigada. Ingrid, eu tava mesmo precisando. Ei, caseirinho, Jean Andrés, peraí. Acabou de mandar mensagem, viu? Mandar um bolo aqui. Cadê o rapaz que filma aqui da close, hein? Cadê o close pega, aqui? Pega ali a bebidinha. Eita, da gente, Ingrid. Tava precisando, olha que delícia, vamos botar um banho pra comer, hein? Em cima do sofá, não. Pega esse banquinho, Bibi, bota a coisa no chão. Bota pra cá. Ó, o teclado deixa de se bota o banquinho ali, vamos botar perto de você, amigo. Olha os recebidos alcoólicos que a gente acabou de receber aqui. Cadê a mesinha? Arrasou. Foi o que ele trouxe de bebida pra gente se embriagar, hein? Olha. Eita, deixa eu ver o que foi. Chicletinho. Ô, K2, K2 lá do Posto Santa Luzia, né, amigo? Gente, olha, mandou aqui pra gente um... Bem lindo, não foi, gente? E um chicletinho. Vamos tomar uma. Chicletinho vamos, sim. É vida, viu? Claro, estamos enchendo o sofá de presente. Bora outra, bora, Rosinha. Pode ser. Ó. Isso. O pessoal tá pedindo muito antiga, só Rosão das Antigas. Isso, daqui a pouquinho a gente vai tocar, né? Eu vou tocar esse bloco, o Henrique entra, tá? Ô, David, não, vamos fazer assim. Agora eu vou chamar o WS e a gente entra no curso, tá certo? Ah, eu canto um e você entra, amigo. Tá bom, vou cantar um arracha-pé. Estamos o quê? Amanhã é dia de São Pedro, né? Então vamos comemorar o dia de São Pedro com estilo. Não esquecendo de mandar um beijo muito especial para minha amiga Eliene Vilela, a Bela da JS História, meu amigo Júnior Santana, Lojas Originato, tá bom? Gente, se eu esqueci de alguém, me perdoe que tem muita gente ali, mas eu vou falar. Tem alguns patrocinadores que estão passando na tela do canal, tá certo? Ô, Márcio Lima... aproveita e manda o link para todos os contatos que você não mandou ainda, que eu te pedi, tá bom?
Ah, não esquecendo, estou esperando o meu cuscuz, meu amigo Levi, arretada, tapioca. Alô, galera da Pizzaria Capricho. Márcio Lima, manda uma mensagem para a Pizzaria Capricho aí e diz que já pode mandar as pizzas, tá certo? Vamos embora, David. Toca uma racha-pé aí. Como é? Fofinho das câmeras, é? Tem esse, quem é esse? Oi, fofinho das câmeras. Tem que respeitar esse nome, viu? Ai, ai. Bora. Ingrid, é só você que sabe. Chega. E viva São Pedro. Olha pro céu, meu amor. Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão que ficou, que lá no céu vai surgindo. Olha pro céu, meu amor. Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão que ficou, que lá no céu vai surgindo. E o quê? Foi numa noite igual a essa que tu me deste o teu coração. O céu estava assim em festa, pois era noite de São João. Havia balões lá, shot e baião no salão. E no terreiro o seu olhar e você... Pode cantar, viu? Você sabe, linda. Uma vez eu vi você cantando no Inja. Porque ele quer me fazer passar vergonha. Bora, meu amigo, K2! K2 pra sair, uma comidinha. Olha pro céu, meu amor. Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicô, que lá no céu vai surgindo. Olha pro céu, meu amor. Vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão multicô, que lá no céu vai surgindo. Foi numa noite igual a essa que tu me deste o teu coração. O céu estava assim em festa, pois era noite de São João. Havia balões lá, shot e baião no salão. E do terreiro o seu olhar que incendiou meu coração. E do terreiro o seu olhar que incendiou meu coração. Pra parar. Tá pronto, W? WS oficial. Não vai mais. Toca outra, David. Não sei por que parou as opções, viu? Gente, eu vou mandar essa aqui pra galera. É uma quadrilha de Maceió que eu amo demais, lá Santa Fé, viu? E tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente, rapa pé nesse salão. E a fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou, vamos gente, rapa pé nesse salão. Dança juntinho com Raquel, juninho com Yaya, dança Janjan com Isabé e eu com Cinha. Traz a cachaça, mané, que eu quero ver palha voar. Traz a cachaça, mané, que eu quero ver palha voar. Deixa eu falar o nome, ô moça. Você conhece a Jane Lima, moça? É a melhor noiva de Alagoas, dança na melhor quadrilha de Alagoas. Não tem pra ninguém não, viu? Valeu, boa, viu? A São João, o forró já começou. Vamos, gente, rapa pé nesse salão. Em homenagem a São João, o forró já começou. Vamos, gente, rapa pé nesse salão. Dança Zãozinho com Raté, Julinho com Yaya, dança Janja com Isabé e eu com Cinha. Traz a cachaça, mané, eu quero ver palha voar. Traz a cachaça, mané, eu quero ver palha voar. Viva São Pedro! Gente, amanhã é dia de São Pedro. Vamos comemorar hoje aqui no Arraia do Luxo. Vem! David, dá uma paradinha. Eu tenho que olhar aqui, senão não vou lembrar dos meus patrocinadores não, tá? Ingrid, eu vou falar um pouquinho. Tá pronto, vai, W? Vai sentar. Tá demorando demais, viu, filho?
Bunda sair pra casa. Pera aí que eu vou falar aqui. Ingrid, olha só. É, a galera que doou os brindes, né? Não esquecendo a minha amiga Paula. A Paula, o Instagram da Paula é @donapaula, tá? Do brindes. Sigam bastante, tá? Viu? A Chinelo, né? Loja Chinelos, da Thaís. Catiane, né? Vilela Modas, minha amiga Eliane Tem Vilela. Tem que respeitar a Vilela Fala Modas aqui, Ingrid, e um aqui. Grande abraço. Use Modas, Divino Charme, né? Marcando presença. Supermercado São Geraldo, Supermercado Palho. Ela em Variedades. A burguesinha da minha amiga Andréa, né? Minha parceira, um grande Também abraço. Também o Alisson lá da Draw Center. Deu uma grande ajuda. É a Miami Hamburgueria, atenção Edinho Divulgações. Já a pode Landa mandar Cardoso. O lanche, viu, amigo? Marone, reforça aí meu pedido. Deixa eu ver mais, meu amor. Aqui, a Pizzaria Capricho, Márcio Lima, mandou alô, Márcio. Isso, garotão. A Bel, lá, mãe do meu amigo Juninho. Claro, excelente, não deveria esquecer, né? Venha pra cá, chega, WS. Pode entrar, chega pra cá. Chega Vamos pra aparecer cá, no salão. Amigos. Aproveitando aqui a entrada do meu cantor oficial, WS, não vou esquecer jamais de quem? De quem? Do Vaqueiro Topado, né? Vaqueiro Topado deu um uísque daqueles e não bebi nem uma dose ainda. Vaqueiro Topado, história. Isso, vou tomar uma dose, viu? Tem que respeitar, um isso daqui é bom demais. É verdade. Império Centro de Beleza, Ingrid, agora aqui, ó. É um amigo que eu gosto demais, o Jorginho Vilela. Jorginho Vilela, o contador de luxo, viu? Contador Eita, top conheço. De linha. Um abraço, viu, Jorginho? Flávio Santana, vereador doutor Edmar, o Wellington Cavalcante, Melry, a Melry da Tocantins, né? Márcio Vilela, meu Muito amigo. Isso. Um abraço, Márcio Vilela. E ele, também. Oliveira Parabólica, né? O Adevaldo da Honda, Ingrid, também nos ajudou. Adevaldo, gente boa. E aqui, ó, tem um destaque especial para ele, meu amigo Aécio, lá da Droga Bela, tá certo? Além dele nos ajudar aqui com patrocínio para pagar tudo isso aqui, ele ainda doou 3 cestas básicas, que maravilha, né? Tem que respeitar, viu? A Natural e Companhia também do Zé Gomes doou 3 cestas básicas, não foi, Ingrid? 3 cestas básicas. Tá. Família aí Barbosa também, isso. né? Doou uma. O Maciel da Granja nos ajudou. E a ciclopeça da minha amiga Marli. Agora a gente vai dar uma pausa, tá falando demais. É, e o WS vai cantar, né, W? Tá preparado, meu amigão? Preparadíssimo, Tom. Se joga aí, se jogue. Rapaz, Kevin, deixa eu conversar um pouquinho com você. Eu só tenho a agradecer a esse cara aqui, que quem me deu a oportunidade foi o Kevin, desde o começo, de sempre. Você merece, amigo. Você merece. Rapaz, a gente começou com o WS... Do Arrocha, era Do Arrocha. Aí era. A gente mudou, mas esse nome aí era uma vergonha da bexiga, mas ia pra frente, né? Vamos cantar, nego? Bora, solta o som, DJ! Rapaz, deu um probinha agora. Eita, coisa boa! Da solidão, lembrei de muitas coisas que ferem meu coração. Lembrei de você, lembrei da nossa história, que do nosso amor, de quando era um vaqueiro sem dinheiro, sem valor. Lembrei de você, lembrei de você. Olha que parece, nada tem valor. Calor de deitar na tua cama e te agarrar com
vocês que dia 10 tem a minha live no YouTube, no meu canal WS Oficial, com 3L no final, viu? Olha, tem que respeitar, 3L, viu, no final? 3L no final. Então, o Luanzinho que vai cantar agora é... Vem pra cá, Luan. Passar o microfone para ele, Vem-se galera. Vem embora, Luan. Minha gente, olha, eu quero mandar um alô também pra Gorete, tá? Lá da Lagoa 2, que está marcando presença também, assistindo a live aqui com toda a família. Quero também agradecer Caseirinhos de Andresa, que vai mandar aqui vários bolinhos para sortear para vocês, tá? Elegância Modas, e vai mandar também um look completo que vou sortear no Instagram para vocês, tá certo? Vem, Luan! Ó o Luan chegando, minha gente, para cantar para vocês. Vai enrolando aí, minha filha, que o homem aqui é diferente. Olha para aí, o Luan é todo enrolado, né, na verdade. Gente, peraí, eu vou postar um vídeo aqui de um cara que eu sou muito fã. Eu já tive a honra de gravar com ele e ele vai aparecer aqui na tela pra vocês, tá bom? Meu parceiro Nadson, entra aí, vai meu filho, dá um alôzinho, vai. Olha, arrasou. Fala, parceiro Henrique, meu parceiro Kevin, Nadson Ferinha. Olha só, passando aqui pra parabenizar vocês por essa live top. Tô aqui assistindo a live de vocês, hein? É nóis. Isso aí, meu parceiro Nadson, muito obrigado pelo carinho, você está assistindo aí a nossa live. Forte abraço para a NF Produções, o meu parceiro Messias, meu parceiro Nadson Ferinha. Aquele forte abraço e logo após eu vou tocar aqui a minha música junto com o Nadson Ferinha. Vamos seguir repertório? Bora, meu filho, bota lascando aí, vai. Tamo junto, meu irmãozinho Nadson. Joga assim, vai. Oh, oh, oh. Rasga assim, vai. Eu quero ver assim, ó. Nem tudo que eu posto é o que eu vivo. Oh, oh, oh. Nem tudo que eu escrevo é o que eu vivo. Oh, oh, oh. Na verdade eu sou um cara que arregaça na noitada e só para em casa no domingo. Na verdade eu sou um cara que tinha tudo, que não tá mais aqui comigo. Eu vou postar só pra doer em você, a foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você, eu vou descer o nível, a tática infalível. Eu vou postar só pra doer em você, a foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você, eu vou descer o nível, a tática infalível. Isso é Luan Henrique, em nome de NF Produções, LH Produções. Bora, meu irmãozinho David, arrebentando, vai. Na verdade eu sou um cara que arregaça na noitada e só para em casa no domingo. Na verdade eu sou um cara que tinha tudo, que não tá mais aqui comigo. Eu vou postar só pra doer em você, a foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você, eu vou descer o nível, a tática infalível. Eu vou postar só pra doer em você, a foto acompanhado no baile lotado. Eu vou postar só pra doer em você, eu vou baixar o nível, a tática infalível. Bora, sandubaria do primo, a melhor sandubaria de Teotônio Vilela. Bora, Cador Divulgações, estoura nós, papá. Bora, meu parceiro Adriano Reis, Estúdio 2A, qualidade em primeiro lugar. Bora, Rony, toca, vai. Bora, meu irmãozinho Nato Ferinha, forte abraço do Henrique, NF Produções, aquele abraço. Joga assim, vai! Quantas vezes me pediu pra eu não te magoar, mas só foi perda de tempo, eu não quis te escutar. Mas na vida é assim. E aí? Tudo que vai um dia volta. Olha eu aqui de novo, batendo na sua porta. E aí?
não dá pra te esquecer, nem deixa pra depois. Não quero te ferir, nem te magoar, eu só quero te amar. Olha eu aqui de novo, pensando em nós dois. Não dá pra te esquecer, nem deixa pra depois. Não quero te ferir, nem te magoar, eu só quero te amar. E pra cantar comigo, meu irmãozinho, Natsu Ferinha do Arrocha, canta comigo, vai! Mas na vida é assim. E aí, Marone? Tudo que vai um dia volta. Olha eu aqui de novo, batendo na sua porta. Canta comigo, vai, meu irmãozinho Natsu. Arrebenta, vai, meu filho, vai! Olha eu aqui de novo, pensando em nós dois. Não dá pra te esquecer, me deixa pra depois. Não quero te ferir e nem te magoar, eu só quero te amar. Olha eu aqui de novo, pensando em nós dois. Não dá pra te esquecer, me deixa pra depois. Não quero te ferir e nem te magoar, eu só quero te amar. Valeu, meu irmãozinho Natsu, sucesso, meu irmão. Valeu, meu parceiro Luan Henrique, sucesso, meu irmão. E aí? E aí, mosca, tá tudo top de linha? Joga, meu gordinho! Tora, vai! Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Joga comigo assim, vai! Ei, para de se enganar, para de se machucar, tá quebrando cabeça. Ei, admite aí, tá com saudade de mim, saudade do meu beijo. Diz assim pra ela: esse teu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, volta aqui pro Luanzinho. Esse teu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, vem pra perto do seu nego. E aí? A cidade inteira sabe que tu ainda me ama, tu ainda me ama. A cidade inteira sabe que a novinha quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana? Em nome de Drogaria Papos, a melhor farmácia de Teotônio Vilela, tem que respeitar, bora Poliana. Para meu parceiro Juan, Lojas Originatos. E aí? Esse teu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito. K2, e aí, vai voltar ou não? Pra nega. Esse teu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, vem pra perto do seu nego. A cidade inteira sabe que tu ainda me ama, oh, ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra quê, pra quê, pra quê? Joga mais assim! A cidade inteira sabe que tu ainda me ama, oh, ainda me ama. Que tu quer voltar pra minha cama, então pra que tu se engana? A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama, então pra que tu se engana? Vem com o Luanzinho.
meu irmãozinho K2. Joga assim, vai, tira aí a foto, vai. Eu achei que você tava tirando foto do iPhone. Boba serena. Bora mais uma, bora. Com ou sem mim, você vai ser feliz de qualquer jeito. Mas fique sabendo que o amor da sua vida e sua felicidade está em mim, bebê. Se você não me disser a verdade, não tem como eu ajudar minha metade. Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Não prometo te esperar, coração vai cicatrizar. Em uma hora eu sei que vou te esquecer. Se era medo de se machucar, já tenho meu perdão. Tá esperando o quê? Vem comigo, só quero que você seja feliz. Com ou sem mim. E quando der saudade for dormir. Com ou sem mim. E quando perceber que eu não tô, que não vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é assim. Com ou sem mim. Olha, Grupo Ema, a mais estourada das Alagoas. Tem que respeitar, meu filho. Olha, Mosquinha, meu irmão. Você é estourado, pai. Se tem outro em meu lugar, Se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Eu não prometo não, viu? Eu não prometo te esperar, coração vai cicatrizar. Em uma hora eu sei que vou te esquecer. Se era medo de se machucar, já tenho meu perdão. Tá esperando o quê? Bora, Marulinho, bebê! Só quero que você seja feliz. Com ou sem mim. E quando der saudade. Pipi Home Studio, né? Com ou sem mim. E quando perceber que eu não tô, que não vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é assim. Com ou sem mim. A melhor sonorização de Alagoas, Rony Sonorização. Pindoba Som e Iluminação, a melhor iluminação do estado das Alagoas. Rapaz, vou sentar aqui um pouquinho. Agradecer também o meu parceiro Bilzinho Decorações. Vem com Luanzinho. Mais um sucesso de minha composição. Vai no suamusica.com, vai no YouTube e baixa essa música que é mais ou menos assim, ó. Toda vez que penso nela, bate uma depressão. E aí, Marone? Como ela teve coragem de magoar meu pobre coração. Depois de tudo que fiz por essa mulher, me feriu, me enganou. Agora estou aqui sofrendo sozinho, sem teu amor. É melhor parar com essa coisa aí de sentimento. Machuca no meu peito, queima aqui por dentro. A mulher me deixou, tô sofrendo de amor. Oh, é melhor parar com essa coisa aí de sentimento. Machuca no meu peito, queima aqui por dentro. A mulher me deixou, tô sofrendo de amor. Oh, volta por favor. Esse é Luan Henrique falando de amor. Vem com o Luanzinho. É assim, ó. Toda vez que penso nela, bate uma depressão. Como ela teve...
Bora Chibinha, minha galera de Uberlândia, Minas Gerais. Tamo junto, bora Suzana. Depois de tudo que fiz por essa mulher, me feriu, me enganou. Agora estou aqui sofrendo, sozinho, sem teu amor. Canta assim comigo. É melhor parar com essa coisa aí de sentimento. Machuca no meu peito, queima aqui por dentro. A mulher me deixou. Bora Jane Alves, bora Janinha. É melhor parar com essa coisa aí de sentimento. Machuca no meu peito, queima aqui por dentro. A mulher me deixou, tô sofrendo de amor. Oh, oh, oh. Com essa coisa aí de sentimento. Machuca no meu peito, queima aqui por dentro. A mulher me deixou, tô sofrendo de amor. Oh, oh. É melhor parar com essa coisa aí de sentimento. Machuca no meu peito, queima aqui por dentro. A mulher me deixou, tô sofrendo de amor. Oh, oh, volta por favor. Bora Bibi Home Studio. Ron, dá uma pausa aí, Ron, dá uma pausa. Chega pra cá, Ingrid, fala um pouquinho aqui. Fala um pouquinho aqui, Ingrid, pra eu cantar a próxima música. Cadê o microfone? Chega aqui, Ingrid. Só enquanto eu bebo Olha água. Olha eu chegando. Vou beber água. Calma aí, viu? Então, galera, queremos agradecer mais uma vez ao prefeito Joãozinho Pereira, o secretário Peu Pereira, né? E também ao prefeito de Junqueiro, Carlos Augusto, tá? Um grande abraço, obrigada. Quero agradecer também ao pessoal que doaram cestas básicas. Continue doando, comentando a live. Daqui a pouquinho eu venho aqui e leio vários comentários. Lembrando, minha gente, que quem está transmitindo a live, tá? É o provedor Net, tá certo? Um forte abraço. Então, minha gente, um grande abraço a todos os patrocinadores, tá? Acabou de chegar também um bolo, não foi um bolo lá do Caseirinhos de Andresa. Um grande abraço, muito obrigada. Uma parceira que está sempre comigo. Mandou um bolo de paçoca, minha gente, que é uma delícia. Eu fico sempre, Andresa, cadê aquele bolo? O melhor bolo que eu comi em toda a minha vida. Então, peçam bastante. Lá no meu Instagram, estou sempre marcando ela, tá certo? Cadê o Luanzinho? Luanzinho, meu filho, vem aqui. Opa, cantar. Bebê, calma aí. Esse vamos tocar enrolado, mais, minha gente. Vamos tocar mais um aqui a pedido. A galera tá pedindo música, muito essa música. É assim, ó. Primeiro lugar você some. Segundo lugar vira mulher. Eita, gota. Eu tô protegendo a mulher, meu filho, aqui. É. Não é não, meninas? Não tenho que proteger vocês? Tem que proteger. É, sim, tem que virar homem primeiro. Sim, gente, quero aqui agradecer aos meus patrocinadores, a Drogaria Papis, a Fique Bela, originato do meu parceiro Juan, bora CRS Bonés, bora Grupo Ema Serviços e Associados, né? Isso, a mais top das Alagoas. Quer fazer sua live com qualidade? Você já sabe quem contratar, o meu parceiro do Grupo Ema, meu parceiro Mosca, tem o seu ajudante. Tem que respeitar, viu? Tem que respeitar, ó, transmissão 4K, tem que respeitar. Se a outra sua live coisa, não ficar boa... Você falou em originato, eu lembrei da minha prima Aninha, né? Namorada Olha, do Juan, um grande abraço pra Aninha estar nos assistindo, ela e o Juan, viu? E claro que vocês acham assim, ah, mas tem uma câmera boa, tem um cenário bonito. Gente, nada disso aqui seria perfeito se não tivesse o apoio total da ANNet, o melhor provedor de internet de Teotônio Vilela. Tem que respeitar a qualidade. Vocês estão assistindo a internet, né? Não tá travando, não tá dando erro em nada. A melhor internet, fibra ótica de Teotônio Vilela, a ANNet. Meu irmão Ailton, forte abraço, muito obrigado pelo apoio de sempre. Bora mais uma? Meu parceiro Rony, vira mulher, vai, vira mulher, Pepe, vira mulher. Rony, você quer virar Tem mulher que ou não? Tem que virar homem, viu? Não é só Pepe. As mulheres, não. Nath Suferinha, grande abraço, meu irmão. É bem melhor falar a verdade do que depois se arrepender. Tão espalhando por aí, mas eu quero ouvir de você. Não precisa falar, tô vendo.
vendo sua cara de preocupada. Tá com medo, eu te conheço bem. E aí, você tá com ele? Ainda gosta dele? Voltou a falar com ele? Não fez nada. Quando eu coloco o boné assim, eu já tô sofrendo, viu? Assim, ó. Faz assim. Primeiro lugar, você some. Segundo lugar, vira mulher. Você é a terceira que me perdeu. Faz assim. Primeiro lugar, você some. Segundo lugar, vira mulher. Você é a terceira que me perdeu. Ei, ei, ei. Tem que respeitar o saxo mais debochado das Alagoas. Vem com o Luanzinho. Você vai olhar pra cara dela assim, ó. Não precisa falar. Tô vendo sua cara de preocupada. Tá com medo. Eu te conheço bem. Você tá enganando os dois, né? Você tá com ele, ainda gosta dele, voltou a falar com ele, não fez nada do que prometeu. Faz assim, faz assim, faz assim. Primeiro lugar você some, segundo lugar vira mulher. Como é, Nath? Você é a terceira que me perdeu. Faz assim, primeiro lugar você some, segundo lugar vira mulher, você é a terceira que me perdeu. Joga baixinho, vai. Primeiro lugar você some, segundo lugar vira mulher, você é a terceira que me perdeu. Respeitar o Grupo Ema. A melhor qualidade do Brasil, a melhor live do Brasil é com o Grupo Ema Serviços e Associados. Tem que respeitar o meu parceiro Mosquinha, ele que disse que é pai do Kevin Space. Ficou sabendo hoje? Fizeram, faz o teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Garanto que amor não vai faltar. Tem teste pra fazer não, Kevin, venha pra cá. Acabou o teste de DNA, pô. Valeu, Luan, daqui a pouco você volta, nego. Tá arrasando, viu? Tem que respeitar o Luan, viu? É, com certeza. Ingrid, ô Ingrid, agora eu quero saber uma coisa. Será que eu tenho um imã? Tu acredita que enquanto eu tava ali, chegou um monte de presente pra gente, hein? Rapaz, vamos começar ama, a hein? Chamar, né? Os presentes, vamos atenção, começar a meu amigo Márcio Lima, pode entrar na live, eu sei que você quer aparecer, amigo, venha. Você me ajudou, vem cá, rapaz. Venha, Márcio, você vem, não é entre, tímido. Você é nosso amigo, de verdade. Pois é, olha gente, só, olha, peraí, Ingrid, você sabia que tem gente assistindo no Rio Grande do Norte, em Goiás? Tá, menina, arrasou, um grande sabe abraço. Sabe o que é isso? Eu passei em alguns estados do Nordeste com a banda Dose Dupla. Eles ainda lembram de mim, tá? Tem muita gente vendo a gente, tanto do meu canal quanto do Luan, tá certo? Ó, pera aí, calma. Gente, chegou aqui pra mim agora, gente, deixa eu agradecer com carinho. Lê, Ingrid, vai, por favor. Lê, que tá chique demais. Menino, olha, viu, com delícia. Cartinha e tudo. Tem que focar aqui nessa cartinha, minha. Atenção, gente, menino, só. Que foca. Vem pra... Isso, Ingrid, isso. Dá pra ver daí? Olha só, minha gente, atenção, com cartinha câmera, e tudo. Tá vendo? De onde é, Ingrid, esse cuscuz delicioso? A retada tapioca, viu? Um grande abraço, olha, cara, só. Cara, e eu tava precisando, tô com fome, viu? Nem almocei hoje. Olha, minha gente, vai comer já. Tem que dividir comigo, viu? Ingrid, deixa eu agradecer, Márcio. É o Levi, né, amigo? Levi, grande que é o esposo abraço, do Denis, né? Do Denis Makeup, um amigo maravilhoso, muito obrigado. Ah, tá, aqui na família, é uma família que ama o boy de luxo. Mandaram outro presente pra mim. Eu nem queria, como é o nome, meu amigo? Eu não entendi, mas fala, amigo. Rocha é? Rocha Stories. Fala aí, amigo, tá com vergonha, é? Rocha Stories e Que Chique.
Rocha Histórica e Chique, da minha amiga Kelly, né? Ô, Kelly, eu tava precisando mesmo dessa bermuda, meu amor. Obrigado, viu? Tem que respeitar. Tem uma carta ainda, tem uma carta. Eita, tem outra carta. Menino, bicho, é chique, boy de luxo mesmo. Graças a Deus, né, velho? Chegou tanto presente pra gente aqui. Olha só, nós que fazemos a Rocha Story, estamos mandando este mimo para Kevin Spacey para abrilhantar ainda mais a live de luxo. Com carinho, equipe Rocha Story. Gente, muito obrigado, tá certo? Deixa eu ler aqui a outra. A Arretada Tapioca tem o prazer de mandar esses mimos para a live de luxo. Esperamos que goste. Ô, Denis e Levi, você espera que eu goste, meu amigo? Levi, você tá de prova que eu compro cuscuz todo dia. Traz as duas, Luan, as duas. Traz as duas. Traz as duas. Gente, olha, acho que eles lembraram que eu tô com fome. Entra, Luan Henrique, vem. Ô, Luan Henrique, tá tão magrinho, vamos comer uma pizza. Traz pra cá. Entra, Márcio. Você já é o personagem Menina, da live. Menina, minha barriga já está roncando aqui, gente, viu? Gente, olha, mostra aí. Vai aqui, meu câmera. Pra cá, apresentadora. Sabe de onde é essa pizza? Vem entrar na sua frente. Pizzaria Capricho, tá certo? Olha que maravilha, que delícia. Alô, eu que tenho que experimentar, né, amigo? Gosto de calabresa. Rapaz, que delícia, novidade, viu? Essa aqui. Pera aí. O Kevin quer nem esperar. Ah, gente, pera aí, eu tenho que comer, né? Menino, rapaz. Olha só o tanto que vem recheada, minha gente. Gente, olha só. Pizzaria Capricho tem que respeitar, né, Hilton? Olha que delícia. Menina, arrasou. Olha, foco no tecladista. Olha pra quem sai na frente do guitarrista. Tá aprovado, Bibi, a pizza da Capricho. Que delícia. Capricho, muito obrigado. O David nem come, né, minha gente? Olha só. Ele para um pouquinho aqui e já tá comendo. Ele é desses. Ingrid, eu não poderia deixar de lembrar. Elas que estão me assistindo, gente. Gente, eu tenho umas amigas, Ingrid, da faculdade pra vida. Ingrid, tu acredita, essas amigas, é quando eu fazia letras espanhol na UNEL, nós fizemos uma viagem para a Argentina, acredita quem quiser, eu já estive na Argentina, Buenos Aires, claro, né? Yo hablo espanhol, e tu? Muy bien, un poquito. Deixa eu mandar um beijo e um abraço, Thaís lá de São Miguel dos Campos, Elizabeth, a Giovana, a Anne. Gente, eu amo vocês, precisamos nos encontrar, galera de São Miguel dos Campos, Povoado Tapera também, estou devendo um abraço, tá certo? Galera de Junqueiro, comadre Débora, David, rapaz, a minha comadre, compadre. Ela um abraço para Débora. Ela disse, compadre, já mandei um monte de alô, o senhor não falou nada. Sabe quem mandou alô também? O Marquinho, seu pai. A família, isso aqui é da minha família, o tecladista é meu compadre. O cara do som é tio do tecladista, tá tudo na família aqui, viu? Agradecendo meu amigo Mosca, da Ema Live. Mosca, tamo junto, viu? Gente, tá bombando, o rei do iPhone. Do smartphone. Do smartphone, né, nega? O rei do smartphone acabou de mandar um carregador isso. Original. Agora que a gente tá falando demais, vamos cantar, né? Chegue, Márcio, você é do cenário já. Oi. Não é. Rei do... Cadê o carregador pra mostrar aqui? Márcio. O carregador. Ô, Mosca, tá gostosa a pizza, Mosca? Então, Hilton, tá comendo gente, a pizza, Hilton? Pode comer, viu, rei nego? Do smartphone acabou de mandar um carregador olha, original lindo. Da i9, viu? Marca ótima, maravilhosa. Peraí, peraí. Inclusive tem um desse peraí, também. Viu? Um grande abraço aí para o meu amigo Alisson. Ingrid, daqui viu, a pouquinho tem sorteio, viu? Tem sorteio, viu, minha gente, olha, pra Ingrid, vocês. E esse carregador é para vocês, viu, seguidores? Quando eu falo para você que a Lagoas inteira tá nos assistindo, não é mentira não, viu? Fora outros estados do Nordeste, é, viu? É verdade. Tá de prova ali os comentários, o Mosca tá colocando na tela. Minha amiga gente, também de Santa Catarina está assistindo, Tamires. Ai, que coisa mais linda. Gente, eu quero agradecer imensamente a Anete, a Nnet, meu amigo Ailton, tem uns caras que trabalham lá, o Silas está assistindo, né, Silas? Obrigado, viu, pela contribuição, meu amigo Ailton, pela Anete, está demais essa transmissão. Top de linha, não está travando, né, Ingrid? Então top, você top já de deve verdade. Aqui imaginar, a Nnet é a melhor internet de Teotônio Vilela, não tem para ninguém não, viu? A Nnet, internet com fibra, tudo que você imaginar, tá certo? Manda alô pra quem, amigão? Gente, temos alô de Delmiro, viu, Ingrid? Delmiro Gouveia. Delmiro Gouveia, um grande doutor abraço. Doutor Ismael Inácio, ele é o doutor lá da UFAL, viu? Quem arrasa é ele. Arrasou, um e abraço. E o Jefferson, que é advogado, que é o esposo dele também. Arrasou, um grande pensa abraço no casal pra vocês. De luxo, viu? Casal de luxo também. É Niedson, é Hilton. Cadê Hilton?
Mandar um alô, Niedson do Arrocha. Vamos deixar de conversa, né, Ingrid? Vamos cantar. Vamos de arrasta-pé. Solta o som gordinho dos teclados. Bibi na guitarra. Você quer ver Space Bird? O boy de luxo ao vivo. Vem! Viva a São Pedro! Eu esse ano vou embora pro sertão, pra dançar pelo São João, barriga com mais mil. Ver os velhotes atirar de granadeira e a moçada no terreiro tira fogo sem fio. Eu esse ano vou embora pro sertão, pra dançar pelo São João, barriga com mais mil. Ver os velhotes atirar de granadeiro, a moçada no terreiro tira fogo sem fio. A meninada brincar de ané, pamonha e café na mesa, as moreninhas pra sempre com alegria. Quando for no outro dia, tem puxada. Bora, meu amigo Pão Pereira, meu prefeito Joãozinho. Bora, Carlos Augusto, prefeito de Janeiro. Eita, forrozão! Eu esse ano vou embora pro sertão, pra dançar pelo São João, barriga com mais mil. Ver os velhotes atirar de granadeira e a moçada no terreiro tira força. Eu esse ano vou embora pro sertão, pra dançar pelo São João, barriga com mais mil. Ver os velhotes atirar de granadeira e a moçada no terreiro tira. Ô Márcio, deixa pra mim, viu? A meninada brincar de ané, pamonha e café sempre na mesa. Ô Thaís, minha amiga Thaís da Faculdade pra Vida, vamos dançar um forró, eu daqui e você daí, de São Miguel dos Campos, em peso assistindo no canal do Kevin Space Boy de Luxo. Obrigado, minha galera! Vem! Vem, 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 vem! Eu esse ano vou embora pro sertão, pra dançar pelo São João, barriga com mais mil. Ver os velhotes atirar de granadeiro, a moçada do terreiro tira por sempre. Eu esse ano vou embora pro sertão, pra dançar pelo São João, barriga com mais mil. Os velhotes atira de granadeira e amor. Bora, Claudio Jean, se joga. Tira fogo, tem fugido. Vem, vem. A meninada brincar de ané, pamonha e café sempre na mesa. E as moreninhas pra sempre com alegria, quando for no outro dia tem bruxada com certeza. Bora, Lu Henrique, tira o pé do chão. Oi, Ingrid, entra aqui. Peraí, peraí. Ingrid, sempre que tem notícia boa, você entra, nega. Bora pra cá, bora pra cá. Olha, bora pra só, cá. Vamos embora. Olha, o Pindoba mandou aqui uma mensagem. Deixa eu, peraí, viu? Ô, Pindoba, o negutinho que você fala é o Wellington Cavalcante, não é? O Wellington Cavalcante me ajudou muito, viu? Sabe o que ele mandou, Ingrid? Eu vou deixar tu falar. Que coisa mais linda, Ingrid. Olha, que minha maravilhoso, gente, hein? Juro que me arrepiei agora, viu? Ô, Ingrid, tu já percebeu que parece que quando eu entro, vem um anjo de Deus atrás de mim? Olha pra isso. Fala, que... eu vou nem falar, fiquei emocionada agora. Olha, peraí, deixa eu respirar. Respirei. Então, minha gente, olha, Negutinho mandou apenas 10 cesta básica. Glória a Deus, aleluia. Amém. Vai ajudar quantas glória famílias, a... muitas muita, famílias aqui muita, de Ingrid, vai ser lindo. Já tá marcado aí, você vai me entregar, viu? Vamos entregar todas essas cestas básicas. Vamos registrar tudo, né, nega? Vamos registrar então, tudo. Sabe o que vamos é bom? Sim. Que bom que o Boy de Luxo tem tantos amigos maravilhosos, é né? É verdade. Se eu pegar aqui o meu celular, eu tenho que compartilhar isso no Instagram, né? Que essa live é uma live solidária, tá, minha gente? Gente, a gente vai poder tá demais, ajudar viu? Que várias... coisa mais linda. É, cadê o meu... Deixa eu colocar aqui a senha do meu celular. Ingrid, não esquecendo também, gente, chegou agora mais uma notícia. Ou eu vou sair daqui, vamos, eu vou ter que alugar. Peraí. Eu vou alugar uma van para mandar meus presentes. Sabe o que eu ganhei agora? Eu ganhei 2 presentes da loja Balaca. Eu já ganhei bermuda, camisa. Menina, arrasou! Lojas Balacas, um grande abraço. 2 presentes é K2. O K2 está aqui, ele veio trazer um, eita, esse um presente para mim. Olha, K2, você tá bombando, você vai tirar uma foto, meu amigo. Ó, meu amigo Willamis, eu quero 2 presentes maravilhosos. Eu vou buscar amanhã na Lojas Balaca. Lojas Balaca é a loja top de luxo de Teotônio Vilela. Também tem Junqueiro, né, K2? São Sebastião, Arapiraca.
Lojas Balacas. Use balaca, Ingrid. Com certeza, eu uso sim, viu? Olha só, minha gente, então, minha gente, vamos aqui agradecer, tá? Ao Nego Tinho, que doou 10 cestas básicas. O Wellington Cavalcante, É o Wellington Cavalcante, viu? Um grande abraço. Vamos gente, poder lindo, ajudar, né, grandes famílias, né? Né, Ingrid? Não esquecendo vamos também. Vamos sim. A Droga Bela doou também, Droga né? Droga Bela também doou 3 cestas básicas. O Sérgio Maroni, ele já até entregou a dele, viu? Já entregou. Sérgio Maroni é compromissado, é o homem é bom. Eita, arrasou, muito obrigada. SM Produções, viu? Maroni, eu vou mandar o alô pra ela. Eu acho que é uma pessoa mais fofinha de Teotônia, a dona Neuza, né? A Mônica, a esposa do meu amigo Sérgio Maroni. Maroni, muito obrigado, meu amigo. Vai servir muito, né, Ingrid, para alguma família? Ei, que bom que você está nos ajudando, amigo. Obrigado mesmo, viu? Somos abençoados. Vamos contar. É, 3 cestas básicas, Droga Bela, faz as contas. 3. Uma do São Geraldo. 14. Não, são 3, peraí. Ah, 10. 10 do Wellington, né? 10 do Wellington, 3. 3 do Aécio, da Droga Bela. Uma do São Geraldo. 14. Uma do Red Supermercado. 15. Uma do Sérgio Maroni. 16. Uma do Danço. 17. Quem mais mandou? Não lembro, não. Vamos olhar. Uma minha que eu dou aí. Uma da Ingrid Maíla. Sim, outra. Ô, Ingrid, mas eu vi que chegou um bolo pra gente. Cadê ele? Chegou um bolo. Traz pra também. Cá, Claudiano, chegou presente, viu? Chegou um bolo lá Oi. Do Caseirinha de Andresa, tá? Um grande abraço, Caseirinha de Andresa. O Bibi Queiroz já tá doando uma cesta básica. Que história é essa? É mesmo, arrasou, olha só. O guitarrista arrasou, viu? É o cachê dele, vai receber mais. Foi mesmo. É resenha do tecladista, é resenha. Você tá me trollando, amigo. Estamos esperando o brinde, né? Cadê o bolo? Eles estão excluídos da minha lista de amigos. Traz pra cá, pega lá, Ingrid, vai. Pega lá, Ingrid, vai. Deixa eu olhar, chegou mais. Vou olhar, o meu WhatsApp tá bombando de doação aqui, vou olhar, tá? Olha só, tem que focar esse bolo, minha gente. Pindoba, eu já repeti. Nego Tinho, 10 cestas básicas, tá de parabéns. Tá de parabéns, viu? Um grande abraço. Olha só, minha gente, o bolo que acabou de chegar aqui, da Andresa, Caseirinha de Andresa, tá certo? Esse bolo é um bolo de paçoca. Minha parceira, já comi várias vezes esse Ô, bolo. Ô, Mosca, foi o, Mosca, bolo o da Fernando minha vida, Bordado viu? Disse que tem um grilo dentro da live falando. Tá saindo Rapaz. Na transmissão. Gente, é normal esse grilo, porque a gente tá aqui numa piscina, perto de uma floresta, então tem grilo. Tem os grilinhos aqui. Eles também querem participar da live, deixa os bichinhos, Fernanda. Está festejando com a gente. Olha só, vamos focar aqui nesse bolo. Atrapalhei de novo ainda. Vá, fala, irmão. Não, não quer que eu divulgue esse bolo delicioso de paçoca. O melhor bolo que eu comi em toda a minha vida, viu, minha gente? Olha só. Perfeito. E ele foi para vocês, seguidores, né, que estão aí assistindo, compartilhando no Instagram, tá bom? Depois eu vou fazer o sorteio para vocês. Bora de música. Peraí, deixa eu mandar aqui um alô. Ei, Marquinhos, lá do Água de Menino, não, do Gulandim. Marquinhos, Isabel, Ega e Ariane, do Gulandim. Galera do um Gulandim, abraço, eu amo vocês, eu senti saudade no São João. Não fui pro Gulandim, não fui pro Água de Menino, Ingrid. Essa hora eu tava aí pelo meio do mundo cantando, né, nega? Tem até um Arraiá lá, bem famoso do Gulandim, né? Isso, Eles isso mesmo. Eles fazem parte do Arraiá. Olha quem mandou um alô, Flávio Santana também, meu Flávio amigão. Flávio Santana, um grande abraço. Manda um abraço pra mim, Gabriel Santos. Estou aqui na live, ao vivo. Obrigado, Gabriel. Um abraço. Olha, minha amiga, cadê tu? Vai não voltar a cantar? Eu já voltei, amigo, eu aqui. Calma, jovem. Volto já, mas tem o Luan aqui também, né? O top pop de linha. Canta aquela música, Água com Açúcar. Tu ainda lembra a tecla de Água com Açúcar? Eita, capeste. Quem pediu foi o... Cadê o nome do menino? É um fã aqui, tá? Ô, Luan, o seu parceiro pediu um alô, Jael, lá em Minas Gerais. Manda um alô pra ele depois, rapaz, também, tá bom? Ô, amiga, eu canto sim, Água com Açúcar. Daqui a pouco, tecla de aqui toca tudo, você pedir, top de linha. Pica-pau da batera. Ô, Mosca, a forrozão das antigas é de Maceió, né? Tá falando comigo aqui o César Salles, tá? César Salles, aqui um alô pra você, meu amigo. Obrigado por estar assistindo a gente, viu? Deixa eu mandar aqui. Tô assistindo, manda um alô. Pica-pau na batera. Também, pica-pau. Um alô. Agora pode tocar, David, aí. Qualquer uma. Oi. Estou ligadinho aqui, vocês arrasam. Aninha da Originato, Luan. Olha só. Mandar um alô para o Carlos Inácio e a Valdilene Inácio. Carlos Inácio, tamo junto, amigo. Vamos cantar a pedidos. Você terminou com ele, tá chorando. É água com açúcar, oh, meu amor. Bora, Rose. E se eu te contar que
que a água acabou. O açúcar que eu tenho é só o meu amor. Que coincidência, oh. Eu sozinho e você só. Por que que a gente não se amava um no outro? Me dá um nó. Eu sei você quer desistir, mas tem uma opção melhor. Galera de casa, canta comigo assim, vai! Antes de desistir do amor, tenta o meu por favor. Mas gente, se vocês quiserem alguma música, pede que a gente toca, tá bom? Vamos voltar pro Arrocha-Pé? Galera tá pedindo muito forrozão das antigas. Ingrid, são as próximas, viu? Gente, eu vou mandar aqui um alô pro um amigão aqui, o Eduardo. Ele trabalha lá no TI da prefeitura, né? Tá ligadinho lá da casa dele na live, viu? Tem que respeitar o Eduardo. Ele está tomando todas em casa, Ingrid. É. Ei, Eduardo é blogueiro também, viu? Menino, tem dois seguidores, né? Dois tá bom. Eita. Eita, você quer dois, Eduardo? Foi mal. Olha, você respeita o Eduardo, viu? Trolando o Eduardo ao vivo, meu Deus. Ah, peraí, gente, olha. É, manda um alô aí, tchê. KKK, divulga meu trabalho dos playbacks. Tá bom, gente, olha, eu vou mandar aqui. Juninho Play, ele também produz playbacks, tá certo? E doou um brinde da Amaca Paris. Vamos sortear daqui a pouco, Ingrid. Eita, arrasou. Um abraço aí. Ingrid, a nossa live tá muito boa, porque a gente ganhou brindes, ganhou cesta básica, graças a Deus, né, amiga? Quase 20 cesta básica. Olha, né? David, o doutor Ismar disse, canta feito palhaço, tu lembra? Remy Juan? É, olha, é, gente, Remy Juan, que é, o Remy Juan é esse cantor do Forrão Jazú, né, da Facinho. Remy, olha, gente, não esquecendo, dia 29, Maroni. Gente, dia 29, por favor, todo mundo ligado na live do meu amigo. Remy Juan, é a história, né? Remy, eu tô ligado, amigo. Obrigado, viu? Ele compartilhou a live. Remy, você é top de linha, nota 10, gente. Todo mundo na live de Remy, segunda, viu? Vilma Queiroz? Vilma Queiroz? Gente, olha, lembrando que eu convidei a Vilma Queiroz, ela não aceitou o meu convite, mas eu te amo assim, viu, cantora? Que é cantora isso, topada, tá vendo, Ingrid? A Vilma Queiroz recusou meu convite pra participar da live. Vou excluir você da minha lista de amigos, viu? É, eu brincando, viu? Você mora no meu coração. Agora, antes de eu cantar outra música, eu vou mandar um alô muito especial pro meu amigo Paulo. Meu amigo Ricardo, estão de casa assistindo. Eles querem Curva Perigosa, daqui a pouquinho tem, viu, Paulo? Eu peguei especialmente pra você, amiga. Vai falar, Ingrid. Fala aí, amiga. Então, minha gente, vamos agradecer. Cadê os patrocinadores? Não esquecendo de agradecer mais uma vez o meu prefeito lá de Junqueiro, Carlos Augusto, ajudou muito, o Joãozinho, tá certo? Farmácia, líder do trabalhador, da minha amiga Márcia, né? Rose, tá em casa, Rose? Tá embriagada já, Rose, em casa. Disse que amou e quer a façante, mas toca daqui a pouco, tá certo? A Rose tá em casa, bêbada perdida, mas tá falando aqui na live, tá? Mandar um alô pra Ciandra, beijo pra Ciandra, Dona Margarida. Dona Margarida é minha fã, Ingrid, tu acredita? Que coisa mais linda, né, nega? Coisa mais linda. E tua mãe, toda orgulhosa assistindo mãe, a live. Mãe, te amo. Um beijo pra minha mãe, que eu amo demais, viu? Eu amo. A Ingrid conhece, né, Ingrid? Eu amo. Ingrid, o Gilson é teu tio, é, olha pra aqui, é o Gilson. Eita, meu tio, oi, professor de inglês, viu? Menino, tô assistindo, minha sobrinha tá linda. Oh, eu amo. Olha, tio Gilson é mesmo que um pai pra mim, minha gente, olha. Meu amigo, é professor de inglês como eu, viu? De inglês. Me dando sempre os melhores exemplos de vida. Hi, Gilson. How are you? Manda uma mensagem de volta, amigo. Hello. Hello, boy. Boa noite, Kevin Space. Para todos, eu me chamo Ricardo Cavalcante. Manda um salve para o povoado Tapera. Aqui é sucesso seu CD. Olha que lindo, né? Menina, arrasou. A música dele eu já cantei. Ricardo, tamo junto e misturado. Tem mais alguma coisa? Vamos cantar, né? Vamos cantar, minha gente. Eu estou aqui apaixonada, querendo o forrozão das antigas. Ainda tem arrasta-pé, né, David? Bora de arrasta-pé, daqui a pouco eu tô com forrozão. Tá? Vamos parar de falar, vamos cantar.
E daqui a pouquinho eu vou tomar esse beijinho. Mosca, bora? Combinado, né? Meu amigo K2 trouxe pra mim. Ô, Márcio, guarda o meu cuscuz, viu, Márcio? Que eu tô com fome. Vamos embora. Cuscuz lá do meu amigo Levi, arretada a tapioca. Vem! E o nome dele é Bibi Queiroz na guitarra. Explode o coração! Explode o coração nessa noite de fogueira e de balão. Pronto para incendiar nossa união, para sempre eu e você. Yeah. Nesse São João, quero queimar a fogueira da paixão. Com amor incendiar nossa união, até ele derreter. Eu quero sanfoneiro pra dançar forró, feito pé de serra, toca forró. Sentir o seu cheiro, cheiro sedutor, provar o seu beijo, um beijo matador. Foi Santo Antônio que falou e São Pedro confirmou, confirmou, confirmou. Que nessa noite tão linda serias meu amor, amor. Foi Santo Antônio que falou, bora com dois divulgações. Confirmou, confirmou, e nessa noite tão linda serias meu amor. Vem! Explode coração nessa noite de fogueira e de balão. Pronto para incendiar nossa união, para sempre eu e você. Da paixão, com amor incendiar nossa união, até ele derreter. Eu quero sanfoneiro pra tocar forró, feito pé de serra pra tocar forró. Sentir o seu cheiro, cheiro sedutor, provar o seu beijo, um beijo matador. Foi seu tontão que falou, seu beijo confirmou, confirmou, confirmou. E nessa noite tão linda serias meu amor. Confirmou, confirmou, que nessa noite tão linda serias meu amor. Vira o pé no chão. Vem, vem, vem. Explode coração nessa noite de fogueira e de balão. Pronto para incendiar nossa união, para sempre eu e você. São João, quero queimar na fogueira da paixão. Com amor incendiar nossa união, até ele derreter. Eu quero sanfoneiro pra tocar forró, feito pé de serra pra tocar forró. Sentir o seu cheiro, cheiro sedutor, provar o seu beijo, um beijo matador. Essa noite tão linda, serias meu amor, amor. Foi Santo Antônio que falou, São Pedro confirmou, confirmou, confirmou. E nessa noite tão linda, serias meu amor. Bora, Claudio Jane! Se joga! Ah, gente, fala, Ingrid, eu adoro. Rapaz, presentinha. Esse cap tem um sangue doce. Olha só, minha gente, Mr. Shake de Teotônio Vilela, meus parceiros, estão mandando também milkshake aqui pra gente. Ah, viu? Eu adoro, meu sonho tá chegando, é? Açaí, adoro. Oi. Eu amo açaí, minha que gente. Amiga? E o de lá é vida, viu? É vida mesmo. Márcio, ô amigo Márcio, guarda lá na minha mochila meu presente da longe aqui, por favor. Gente, olha, eu vou falar aqui um pouquinho, cantar mais um antigo, o Luan entra, tá certo? Depois eu volto. Ô, ô, Márcio Lima, meu produtor de luxo, traz uma dose, agora eu vou beber uma dose de uísca, olha, já tô, nem bebi ainda, tô bêbado. Uma dose de uísque, patrocínio Vaqueiro Topado, traz aí na minha taça, a minha mãe mandou uma taça muito bonita pra mim. Pega aí, amigo, enquanto o Luan se prepara aí, tá? O Ricardo mandou um abraço.
Paulo Hobbit, amigão, tudo bom? Ô, cadê, ô moço, aquele rapaz que foca no assunto aqui. Eu queria, mosca, mostrar esse bolo. Pode dar um close no bolo, mosca, aqui? Esse bolo da Lidy. Eu vou me sentar aqui pertinho dele. Eu tinha que parar um minuto para falar. É o meu whisky. Eu vou pegar, que eu sou chique. Meu whisky aqui. E pedir que o meu câmera oficial desse um close aqui. Eu acho que é a Lidy Bolo que está assistindo. Gente, ó. Esse bolo está muito bonito. A Lidy Bolo doou especialmente para o Arraiá de Luxo. Um bolo que tem um design sensacional. Lidy, obrigado, querida. Mais tarde a gente vai comer esse bolo, viu, Bibi? Tá bom demais. Chegando aqui o meu câmera oficial da Ema Lives. Olha que bolo maravilhoso. Lidy Bolos, a excelência em bolos, viu? Tá demais. Foca aqui na minha letra, né, amigo? Olha, o K de Kevin Spacey. Bonito não, se amostra. Ok? Agora eu vou beber o uísque que eu ganhei de Vaqueiro Topado. O cara é bom, viu? Tamo junto, Ema Lives. Vamos cantar o quê, David, agora? Porta fora. Cuidado para não virar meme. A gente tava ensaiando, disse, gente, todo cuidado para não virar meme. Mas eu quero virar um meme para passar no Fantástico, né, Hilton? Para ficar famoso. Tem que ajuda nós, Kevin. Ajuda nós a ficar famoso, viu? Se vocês verem qualquer detalhe aí de meme, pode jogar na internet. Mande falar de mim e da Valéria. Oxi, não é só o Paulo, não. É a Kelly, é? Kelly, mama, minhas bailarinas estão reclamando. Não convidei, gente. Olha, aqui na minha banda ainda está faltando o Maciel do sax, né, David? Como a gente não pode encher de músico aqui, está faltando aqui o saxofonista, o percussionista, né? Mas em breve, se Deus quiser, estaremos todos juntos. Lembrando, hashtag fique em casa, tá certo? Marquinho Rocha. Marquinho Rocha, eu tô esperando o uísque, já mandou, nego? Marconi Rocha, é? Vá. Marconi Rocha, eu tô esperando o teu uísque, porque o que eu ganhei ali já acabou, viu? Eu quero mais. Um abraço, amigo. Curta aí a live. A Ingrid me pediu um forró das antigas. O Danço também, que tá de casa, que doou a cesta, pediu outro forró das antigas, não foi? Bora, David. Eu vou cantar essa. Atenção, em seguida o Luan Kevin. Entra. Oi, estou, mama. Aqui falando com a minha mãe, ela tá dizendo que o Kevin tá um gato, arrasou. Obrigado, minha diga flor. Diga de onde é o seu look, Kevin. Ah, tá. Esse look que eu tô usando agora é da Originato, viu? Lojas Originato, tem perfeito. Que respeitar essa loja, viu? E o primeiro look foi de Andy Ingrid, da JS Story. Do Juninho Santana. Agora eu não quero dobrar o relógio do Juninho. Olha, rapaz, que coisa mais linda. Tem que um foco nesse ouro. Menino, e é, como é o nome? Oriente, viu? Caríssimo, tô rico. Bora. Marquinhos Maia, um abraço. Que guitarrista é esse do meu show? Vem com o boy de luxo. Deixa a porta aberta quando for sair. Quem sabe muda de ideia e vai querer voltar. Vai ver que de repente a raiva passa. Me arrepiei. Eu vou estar aqui esperando por você. Não feche a porta, não diga nada. Mas se for embora vou enlouquecer. Se vai prosseguir, tenha coragem e não olhe para trás. Porque vai ver um homem apaixonado que está chorando até demais. E vai pedir pra você, por favor, não ir embora. E vai pedir pra você não sair de porta fora. Se vai prosseguir, tenha coragem e não olhe para trás. Porque vai ver um homem apaixonado que está chorando até demais. E vai pedir pra você, por favor, não vir embora. E vai pedir pra você não sair de porta fora. Eu confesso que eu me arrepiei todinho, ainda estou. Prefiro não comentar, né, Bibi? Vem com o boy de luxo. Que
quem sabe canta comigo assim, vai. Deixa a porta aberta quando for sair. Quem sabe muda de ideia e vai querer voltar. Vai ver que de repente a raiva passa. Eu vou estar aqui esperando por você. Não feche a porta, não diga nada. Mas se for embora, vou me enlouquecer. Se vai prosseguir, tenha coragem e não olhe para trás. Porque vai ver um homem apaixonado que está chorando até demais. E vai pedir pra você, por favor, não vir embora. E vai pedir pra você não sair de porta fora. Se vai prosseguir, tenha coragem e não olhe para trás. Porque vai ver um homem apaixonado que está chorando até demais. E vai pedir pra você, por favor, não vir embora. E vai pedir pra você não sair de porta fora. Bora, Ingrid Maíla, minha influência preferida, viu? Obrigada, gato. Vem com o boy de luxo. Gente, daqui a pouquinho eu volto com o Márcio Forrozão das Antigas. Chega pra cá, Luan, chega. Minha gente, acabou de chegar aqui um recebido ah, para mim. Ah, eu amo. Lá do posto da Laís, tá, minha gente? Que tem várias cervejas no pit shop. Galera, que o Antônio ama, Ingrid, viu? Mais uma cesta básica, eu não vou mentir. Mais uma cesta básica, estou passada. Ah, vou até gravar um vídeo, meu amigo, que eu esqueci dele, amiga. Tanta mensagem aqui, né, Ingrid? Tanta mensagem, eu depois eu vou analisar tudo enquanto o Luan entra. Vamos gravar aqui, eu e a Ingrid, ó. Ingrid, chegou a cesta básica lá do meu amigo, professor Bill, lá do Gerais, viu? Um grande abraço, Bill, um grande abraço. Muito obrigado por nos ajudar, ajudar pessoas, muito né? Muito bem, Bill. Bill, você é meu amigo, rapaz. Colega de trabalho, professor de biologia, o Bill, viu? Um arraso. É o melhor amigo Bill. Do Pel Pereira, menino. Ah, tome. Menino, Bill. O Bill foi meu professor, já. Isso, Bill, obrigado, viu, amigão. Tamo junto e misturado. Luan, pode se aproximar, chega, amigo, senta ali, vai. Vamos mostrar o meu recebido, posto da Laís. Você é nosso, pit vem shop, pra cá. Pit shop. Vai, Ingrid, bota quente. Bora, Luanzito, senta aqui então, no sofá, minha de luxo. Gente... Olha, eu quero, viu? Então, minha gente, acabou de chegar aqui para mim, né, minha gente? Uma Skol Beats lá do posto da Laís, tá? Pit Shop. Sou muito fã, cliente, compro sempre lá, né? E vocês aí que estão assistindo nossa live, tomando uma cervejinha... Já sabe onde pedir, viu? E eles estão fazendo entrega também. Então, arrase. Vou tomar. Muito obrigada, viu, Laís? Ingrid, Deus abençoe sabe vocês. Quem mandou um abraço pra gente? Quem? A galera de Palmeira dos Índios. A Lagoa Show de Entrada vendo a gente. Que coisa linda. Muito obrigada. Ó, pela o meu amigo lá da Pão Piscinas. Cansei de fazer festa lá em Palmeira. Melhor piscina de Palmeira dos Índios, sabia? Rapaz, já quero conhecer. Que coisa linda. Obrigado, amigão. Olha, a Andréa. Andréa também é professora, minha amiga. Ela mora lá no Gulandinha, manda um beijo pra ela, Ingrid. Um beijo, André, a galera do Gulandinha, amo demais. A minha irmã disse bem assim, olha como ela me chama, Elson, viu? Menina. Oi, irmã, eu já cantei Água com Açúcar, ela se ofereça pra galera de Luziápolis. Passarela Moda. Só que a passarela tem que mandar um presente pra gente, né, Ingrid, da Passarela Moda. Passarela Moda, sou muito cliente. Tá vendo, lá. Irmão? Ó, manda um alô pra galera de Luziápolis, Nem e Passarela Modas. Muito bem, mandei, um irmão, viu? Passarela Moda. É porque é muita gente, tá bombando aqui. Olha, minha amiga disse... Divulga aí o Salão Império Centro de Beleza, em breve, em novo endereço, tá Menina, divulgado. Menina, arrasou, em novo endereço. Quem mais falou do Império Centro de Beleza aqui? Foi o Cícero. Quem fez meu cabelo? Kevin, quem fez meu cabelo? Quem fez meu cabelo? Império de Beleza, minha gente, arrasando. Quem doou? Loja Chinelos também, né? Loja Thaís, estamos chinelos. Divulgando com força, viu? Claro que eu não poderia jamais deixar de esquecer da melhor internet de Teotônio, a Annet. Meu amigo Ailton, a Annet, a melhor internet de todos os tempos. Luan, tá pronto já? Também quero mandar um alô pra Elegância La Boutique, tá certo? Elegância La Boutique doou um conjunto de roupas para a gente doar para os seguidores, tá bom? Maquiagem. Eita, sabe o que eu ia esquecendo, Ingrid? De quem? O meu ex-parceiro da Dose Dupla, Rick Rocha, que hoje ele canta na mala sem alça.
Menino, um abraço, viu? Quem mais? Sou muito fã. Eu não sei se você conhece o César Dantas, já, que era da Caviar. Ele gravou até um vídeo, ele também tá ligado na gente. E é, muito bem. César Dantas, ele canta aquela música, é... Você é curva perigosa na estrada, você não vale nada. Daqui a pouquinho tem, viu? Márcio, chegou alguma coisa aí pra gente? Darlean. Ô, Darlean, bem lembrado, Darlean, do primo, né? Viu? Primo, primo. Estamos esperando os hambúrgueres, que eu tô com fome, viu, Ingrid? Tô com fome já. Tá chegando o quê, milkshake pra gente, é? Ei, tem que delícia, arrasando. Mr. Shake vai mandar, minha gente. Tá ô, com Luan. Deixa eu chegar que eu vou mostrar pra vocês a promoção de São João de lá do Mr. Shake, pode viu? Soltar, Luan, suas canções. Vem pra cá, chegue. Daqui a pouco eu volto, gente. Um beijo pra vocês, tá? Rapaz, o Kevin tá estourado. É namorador demais, ó. Manda um abraço pra galera que tá nos assistindo assim. Bora, Luiz Pereira. Ele que tá lá no Mato Grosso, tá assistindo a gente. Ele disse assim, rapaz, manda um abraço pra mim aí, Luan, que eu tô assistindo aqui. E também um abraço pra minha parceira Jace França. Ela que é lá do povoado Sucupira. Sucupira, aquele abraço, beijão grande, viu? É, o meu parceiro também, Juan, da Originatus. Ele que preparou, claro, o melhor look para o Luan Henrique vestir hoje aqui nessa live maravilhosa. É, deixa eu ver mais aqui. Meu parceiro Mosquinha, ô Mosquinha, pai do Kevin. É, também aqui Messias da NF Produções. Bora, Pindoba Som, tamo junto. Bora mais um pedido, teste de farmácia, bebê. Solta comigo, vai Maroninho, vai. Maroninho bebe, não se amostra. Bora Keila, bora Keila. Tamo junto, menina. Joga assim comigo, vai. Ela me ligou desesperada, dizendo que já tem mais de um mês que tá atrasada e hoje acordou enjoada. Não chora, isso é motivo pra sorrir. Fui homem pra fazer, também sou pra assumir. Sei que sou novo, sou curtidor, mas troco tudo isso por o amor de uma família. Se comentar, boto meu paredão na rifa. Faz o teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Garanto que amor não vai faltar. Faz o teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Covarde eu seria se eu mandasse você abortar. Sucesso dele, unha pintada. Bora, Darlian. O meu parceiro, primo, Sandubaria. Cadê, rapaz? Manda cachaça pra gente. Quero beber. Não chora, isso é motivo pra sorrir. Fui homem pra fazer, também sou pra assumir. Sei que sou novo, sou curtidor, mas troco tudo isso por o amor de uma família. Se comentar, boto meu paredão na rifa. Faz o teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Garanto que amor não vai faltar. Faz o teste de farmácia aí, bebê. Se der positivo, eu caso com você. Nem precisa de DNA. Covarde eu seria se eu mandasse você abortar. Eu caso com você. Nem precisa de DNA. Garanto que amor não vai faltar. Desse playback. Tamo junto! E aí, Luan, vai não a Skol Beats lá do Pit Shop. Um abraço aqui pro meu parceiro Gustavão, bora esquerdinha do Arrocha, tamo junto! A minha galera da Portelinha, bora Frei Damião, bora Caixa d'Água, bora! Bora mais o que, meu filho? Parque do Futuro, bora sim! Já tem uma semana que eu tô limpo de você. E de olhar os seus stories não sinto saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. De beijar sua boca e dormir.
Senti falta do meu parceiro Jael do violão. Ele que tá lá em Minas. Aquele abraço, meu parceiro Jael. Tamo junto, meu irmão. Um love com você. É assim, ó. Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não manda mensagem outra vez, senão recairei. Eu já te superei. Certeza eu superei. Mas não manda mensagem. Traz aí, vai, galeguinho. Senão recairei. Traz aí. Eita, mundão velho que não acaba. Abra ele, meu filho, senão não consigo abrir, não. Gente, tô pegando cachaça, peraí. Vou virar aqui, viu, ó. Passaporte. Já tem uma semana que eu tô limpo de você. E de olhar os seus stories não sinto saudade. Zero curtida, zero vontade de te ver. De beijar sua boca e dormir de conchinha sem roupa e fazer um love com você. Um love Bora, unha pintada, bora, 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 bora. Eu já te superei. Certeza eu... Canta aí, vai. Segura o homem, minha gente. Pelo amor de Deus. Certeza eu superei. Não manda mensagem outra vez, senão recairei. Eu já te superei. Eita, desgramada. Mas não manda mensagem outra vez, senão recairei. Bora, meu secretário moral, Peu Pereira. Bora, meu empresário, Joãozinho Pereira. Esse homem é forte, esse homem é bom demais. Muito obrigado, meu irmão. Ruanda Originato. Fique bela, meu parceiro Marcos. Ministério da Saúde adverte. Fique em casa. Chifre não é vacina. Toma cuidado, viu, bebê, nessa quarentena. Deveria ter passado álcool em gel no peito. Evitado sentimento que acabou comigo. Tem gente que é pior que vírus. É pior, viu? Quando ela me traiu, eu fiquei de cama. No boteco UTI, mais de uma semana. Vivendo um drama. Com soro de 51 na veia. Com injeção de conhaque de manhã, de noite e de tarde. Me curei da judiação que ela me fez. O coronavírus nunca me assustou. O coronavírus nunca me assustou. Eu já peguei coisa pior, ainda chamei de amor. Eu já peguei coisa pior. O coronavírus nunca me assustou. O coronavírus nunca me assustou. Bora, Ingrid! Eu já peguei coisa pior, ainda chamei de amor. Eu já peguei coisa pior. E é mais uma do J-Hit, o cara dos hits. Aí você vai dizer assim, ó. Com soro de 51 na veia. Com injeção de conhaque. De manhã, de noite, de tarde. Me curei da judiação que ela me fez. O coronavírus nunca me assustou. O coronavírus nunca me assustou. Eu já peguei coisa pior, ainda chamei de amor. Eu já peguei coisa pior. O coronavírus. Assim vai. Ai, bebê, vai. Eu já peguei coisa pior, ainda chamei de amor. Eu já peguei coisa pior. O coronavírus nunca me assustou. Eu já peguei coisa pior. Eu já peguei coisa pior.
O coronavírus nunca me assustou. Nunca me assustou e nem vai me assustar. Gente, compartilha essa live aí com seus amigos no WhatsApp, onde você quiser. Compartilha. Essa vai pro meu parceiro Luiz, a minha galera de Mato Grosso. Amor forçado. Ai, bebê. Olha aqui, vai. Olha dentro dos meus olhos, escute bem o que eu vou te dizer. Primeiramente me perdoa, é que não sinto mesmo que você. Não dá mais pra te enganar, porque te usei pra esquecer os beijos dela. O amor forçado fracassou, não te passei verdade. Até salvei o seu contato com amor, mas o meu coração ele não vai te amar. Foi covardia minha, me perdoa por te machucar. Até salvei o seu contato com amor, mas o meu coração ele não vai te amar. Até viajo no seu corpo, os braços dela que é o meu lugar. Me perdoa por te machucar. Meu parceiro Chimbinha, bora Suzana, Uberlândia, Minas Gerais, bora Jael, minha galera de Pirajuba, o melhor violonista das Alagoas. E olha dentro dos meus olhos, escute bem o que eu vou te dizer. Bora Marone. Primeiramente me perdoa, é que eu não sinto o mesmo que você, bebê. Não dá mais pra te enganar, porque te usei pra esquecer. O amor forçado fracassou, não te passei verdade. Até salvei o seu contato com amor, mas o meu coração ele não vai te amar. Foi covardia minha, me perdoa por te machucar. Até salvei o seu contato com amor, mas o meu coração ele não vai te amar. Até viajo no seu corpo, os braços dela que é o meu lugar. Me perdoa por te machucar, mas o meu coração ele não vai te amar. Foi covardia minha, me perdoa por te machucar. Até salvei o seu contato com amor, até viajo no seu corpo, os braços dela que é o meu lugar. Me perdoa por te machucar. Ó, oh, mandar um abraço aqui pra minha parceira Eline e Eliane, aqui de Teotônio Vilela. Tamo junto, bebê! Um abraço também pro Rick, oficial, lá do povoado Sucupira, viu? Ai, olha eu aqui, na vida de solteiro que eu sempre quis. É, eu consegui a liberdade de poder chegar e sair. Mas você deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Sextou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. Nem o DJ tocar sua voz falando que me ama. Sextou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem o show que cê dava na cama. Nem o DJ tocar sua voz falando que me ama. Sextou com S de saudade. Bora meu parceiro Thiago Soares, bora Manuel Lima, bora Thiago, bora Darlean, tamo junto, bora Kaique, bora Matheus. Mas você deve ter jogado praga em mim. Eu não quero beber, eu não quero sair. A vida de solteiro que eu sonhava não era assim. Sextou com S de saudade, cheio de quarentena na cidade.
Mas nenhuma delas tem o show que ela dava na cama. Nem o DJ toca sua voz falando: ai amor, cê estou com S de saudade, cheio de balada na cidade. Mas nenhuma delas tem o show que ela dava na cama. Nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade. E aí? Mas nenhuma delas tem o show que cê tava na cama. Nem o DJ toca sua voz falando que me ama. Cê estou com S de saudade. De saudade. Bora minha parceirinha lá, ela mandou aqui: não esquece de mim não, tá, Luan? Rapaz, não esquece de ninguém não, é muita mensagem. Bora mais uma! Alô, arroba! Dá um arroba aí, vai, bebê! Alô, arroba! Se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. Se eu te mencionar, você não pode negar, você não pode negar. Bora, meu irmão Wellington Gordinho! Venha, boy! Venha, boy! Tem que respeitar o pit-stop. Quem dera, viu? Se você soubesse que eu te quero e já tenho tempo que eu tô assim. Todo dia listalqueando, até meus amigos já estão shippando e você não percebe. As nossas iniciais vão virar esté. Só quem tá em casa canta, vai! Alô, arroba, se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. Se eu te mencionar, você não pode negar. Vai, Ingrid, canta, vai, vai! Alô, arroba, se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. Se eu te mencionar, você não pode negar, você não pode negar. Bora, meu parceiro Gilmar Duarte! Venha, boy, venha, boy! Quem dera se você soubesse, pit stop, né? Que eu vou te pegar quero... um Scobit pra você, Luan. Veio de onde? Pit stop, a melhor de Teotônio. Tem que respeitar, Poço da Laís. É assim, ó. Já até meus amigos já estão chipando e você não percebe que as nossas iniciais vão virar esté. Vou pegar o telefone, viu, ó. Alô, arroba, se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. Se eu te mencionar, você não pode negar, você não pode negar. Alô, arroba, se eu te marcar, cê beija minha boca e mata em mim essa vontade louca. Se eu te mencionar, você não pode negar, você não pode negar. Se eu te marcar, cê beija minha boca e mata... Deixa eu abrir aqui, poxa. Que abrir, aí, se eu te mencionar, você não pode negar. Pit stop, aquele abração, viu? Kevin, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Não, vê o Lua também, tá? E aí, David? Deixa aí, deixa aí, deixa aí. Agora ela tá no piseiro, me pisando, me pisando. E eu aqui no desespero, ficando bebo e só chorando. Sucesso dele, unha pintada. E aí? Quem dera se você soubesse. Entrei em desespero, me arrependi de ficar solteiro. Tentei voltar, não teve jeito. Agora ela tá no piseiro, me pisando, me pisando. É metaleira, ei. E eu aqui no desespero, ficando bebo e só chorando. Agora ela tá no piseiro, me pisando, me pisando.
ficando bebo, só chorando. Gente, tá assistindo a live? Tira um print, manda pro Henrique. Se tiver assistindo na TV, tira a foto, faz vídeo, marca que eu vou repostar no meu Instagram. Ela quer se vingar de mim, ela quer dar o troco e não vai deixar assim. Saiu com as amigas, bebeu o dia inteiro. Eu entrei em desespero, viu? Me arrependi de ficar solteiro. Tentei voltar, não teve jeito. Agora ela tá no... me pisando. E eu aqui no desespero, ficando bebo e só chorando. Agora ela tá no piseiro, me pisando, me pisando. E eu aqui no desespero, ficando bebo e só chorando. Me pisando, me pisando. E eu aqui no desespero, ficando bebo e só chorando. Ô galeguinho, traz aí, vai. Aquela, aquela bebida aí. Gente, peraí, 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 peraí. Para tudo. Embriagado, Luanza. Ó, tá assistindo em casa? Tá gostoso? Tá bonzinho? Compartilha, bebê, pros seus amigos no WhatsApp, no Instagram. Chama a galera pra nossa live. Se tiver assistindo na TV, na sua Smart TV, você tira uma foto, faz vídeo. É, marca eu, marca Kevin Space, que a gente vai estar repostando. Marca a Ingrid também. Se você estiver assistindo pelo YouTube no seu próprio celular, no smartphone, você pega, tira um print, marca a gente, que vão estar repostando também, tá, gente? É, compartilha a live. Se você puder fazer doação, você faz doação, tá bom? É, se você não puder ajudar com doação, é, ajuda compartilhando a live. Quero aqui agradecer de coração aos patrocinadores que são CRS Bonés, Drogaria Papes, Droga Bela, é, deixa eu ver mais aqui, tô esquecendo, Loja Originato, o meu parceiro Juan. Você quer vestir aquele lookzinho top, é, quer andar na moda, seja homem, seja mulher, vai na Originatos, fica aqui em Teotônio Vilela, na Avenida Maria Jane, em frente à Agência dos Correios. Vai lá na Originato, não tem erro, fala que veio pelo Luan Henrique, você vai receber aquele mara mega desconto do Juan Originatos. Tem que respeitar, bebê. Então, vamos curtir mais de Kevin Space? Ei, minha gente, peraí, que acabou de chegar do Mr. Shake. Ei, papai. Tem que respeitar o Mr. Shake, viu, minha gente? Acabou de mandar aqui pra gente milkshake, açaí, chocolate... Menino, mandou até chocolate quente, viu? Me ajuda aqui, Abri. Gente, deixa eu falar uma coisa aqui. Chocolate quente. Olha, agradecer epa, aqui, né? É Mr. Shake. A Mr. Shake. Ô, oh, papai. Ó, oh, cadê aqui? Ô, oh, Ingrid, vamos fazer o um mechan aqui, bora? Mr. Shake Teotônio Vilela. Diga aí, Ingrid. Minha gente, Mr. Shake está com uma super promoção hoje, tá? É, tem um açaí, um milkshake de paçoca, que está R$2 por R$15. A entrega é totalmente grátis, tá bom? Vamos lá pedir, galera, lá no Mr. Shake, tá bom? Com os melhores preços. Açaí, cadê a bolsa? Mostra o açaí do Mr. Shake. Mostra aqui o açaí. Açaí delicioso. Eita. E agora, Kevin, nesse inverno... Você tá de parabéns, viu? Agora, nesse inverno, eles estão trabalhando com chocolate cake, viu? Ó, mix. Ó, mix sundae. Olha só, gente, que delícia. E o açaí? É o meu, açaí. Não, pô. Meu... Oi, esse aqui é do famoso. Briga agora, viu? Briga. É, não, deixa eu fazer uma briga justa. É, Mr. Shake, já que você mandou três, não custa nada, né, bebê? Você mandar outro açaí aqui pro papai. Manda outro, a gente já tá fazendo mexão aqui. Pois manda é. Outro, porque você mandou três. Mas só que eu sou amante do açaí. Eu sou amante do açaí. Gente, deixa eu falar uma palavrinha aqui antes do Kevin começar, que já tá chegando o nosso final, isso é, né? É verdade. Tá dando o nosso horário. Deixa eu colocar aqui. Bibi na guitarra. É, gente, é, não esquecer de agradecer aqui primeiramente a Deus, o nosso grandioso Deus, por nós estar aqui. É, a gente sabe que nessa pandemia, o quanto é difícil a gente se manter no mundo da música. A gente que trabalha com música principalmente foi os primeiros a parar e os últimos a voltarem. Quem trabalha com evento em geral,
E a gente tá podendo fazer essa live para você solidária, para ajudar o próximo. Não custa nada, gente. Doa como você precisar, doe como você puder ajudar. É, se não puder ajudar com contribuição em alimentos, em espécie, você divulga a nossa live que vai estar ajudando muito mais. É, e é isso aí, sem esquecer que sem os nossos patrocinadores, a gente não teria realizado esse evento. É, porque você sabe que pandemia, tá todo lugar, tá todo fechado o comércio. E nem todo mundo tem condição de ajudar. A gente entende o lado dos comerciantes, que quase ninguém pode ajudar, mas é, foi muito bonito a ação de todo mundo, porque todo mundo ajudou com o que podia. É, disse, não, realmente a live vai ser top. Acreditou no nosso projeto da live, a nossa primeira live solidária. Espero que venha a próxima, a gente vai ver aí um projeto. E é muito gratificante receber essa energia positiva do público. É, sem esquecer de agradecer ao Grupo Ema, que deu a maior força vindo para cá, para ter o Tony Vilela, para fazer a live inteira, a melhor live, a melhor internet, a Nnet, ao Marone, a banda, a nossa equipe aqui, a estrutura que foi o Pindoba Sonorização, Rony Sonorização, Beija-Flor Arte, WN, o espaço WN, que ofereceu o espaço aqui pra gente. Então, gente, compartilha essa live, mostra para os seus amigos. É, vamos valorizar os artistas da terra, porque é muito fácil a gente assistir um artista famoso, reconhecido, e a gente esquecer que tem os artistas da terra. Então, compartilha e ajude, porque você não está ajudando a gente, você está ajudando todo mundo, tá entendendo? Então, vamos ser mais próximos uns dos outros, vamos nos ajudar, vamos se ajudar para que tudo isso passe e a gente possa... tá voltando aos palcos, cantando, porque, cara, quando eu vi essa estrutura montada aqui, eu pensei logo no público, eu pensei nas pessoas que iam aos nossos shows, e hoje a gente tá parado em casa, mas tenho fé em Deus que tudo isso vai passar, e a gente vai voltar para os palcos. Mas eles não estão deixando de nos assistir, né? Estão aí na live, ligadinho, comentando, adoram música, então vamos cantar, amigo. O Kevin vai fazer aqui mais algumas músicas para finalizar a live. Lindinho, como diz o meu parceiro Adriano, canta, bebê. Ô, mosca, fala demais, né? Toca, David, vai. No final fala. Valeu, Lô, você é topado, amigo, viu? Obrigado aí. Primeiro, peraí, David, desculpa, amigo. Desculpa. Eu tenho que falar. Essa música aqui vai especialmente para os meus dois amigos, que eu amo demais, o Paulo e o Ricardo, né? O meu casal preferido, viu, Ingrid? Paulo e Ricardo. Paulo e Ricardo. Agradecendo a Nnet, o nome da música é, claro, meu amigo César Dantas, ex-caviar com rapadura, me pediu pra cantar, e eu vou cantar Curva Perigosa na Estrada. Daqui a pouco eu mantenho o alô. Solta o DJ. É assim que você quer, então vai. Vou jogar bem. Eu não tenho nada pra esconder. Você sempre foi o grande amor da minha vida. Mas foi você que mentiu. E pela última vez isso volta na sua cabeça. Eu já deixei de te amar quando você me traiu e destruiu nosso amor. Você deixou meu coração partido, mas você deve ter se divertido. Então vá, vá procurar seu lugar. Oh, oh. Mas o meu erro foi pensar que um dia o meu carinho você merecia. Então vá, vá procurar seu lugar. Você não merece as flores que eu te dei. Você não merece os sonhos que eu sonhei. Você é curva perigosa na estrada. Você não vale nada. E o quê? Não vale nada, não. Você é curva perigosa na estrada. Você não vale nada. Bora, Paulo! Paulo, pega o Ricardo e dança aí, vem na sala. É, Ingrid! Sérgio Maroto, tô esperando a pizza, viu? Mas foi você que mentiu. E pela última vez esse volta na sua cabeça. Eu
já deixei de te amar. Quando você me traiu e destruiu nosso amor, você deixou meu coração partido. Mas você deve ter se divertido. Então vá, vá procurar seu lugar. Mas o meu erro foi pensar que um dia o meu carinho você merecia. Então vá, vá procurar seu lugar. Você não merece as dores que eu te dei. Você não merece os sonhos que eu sonhei. Você é curva perigosa na estrada. Você não vale nada. Não vale nada, não. Você é curva perigosa na estrada. Você não vale nada. Você é curva perigosa na estrada. Você não vale nada. Gente, vamos fazer as duas últimas. Agradecendo aqui a Emma Light por fazer as minhas duas últimas, tá certo, música? Faço duas, agradeço e tchau. Temos alô, nega? Nego, desculpa. É, fala aí na live que nós da loja Originato. Olha, Aninha. Obrigado, Aninha. Lojas Originato. Tá doando o quê? Tá doando o quê, nega? Está doando 10 camisas para pessoas carentes. Vamos buscar, né, Ingrid? Gente, eu não posso esquecer do beijo e da mãe do Márcio. No Instagram tem que registrar isso. Mãe do isso. Márcio, um beijo, viu, minha flor? O Márcio ficou famoso na minha live. Vamos falar de novo. Gente, olha, o Wellington que doou 10 cestas básicas, tá doando 500 espigas de milho. Vai, Ingrid, pra gente encerrar aqui, amor. Fale. Então, minha gente, vamos falar da Originato. Originato, a loja Originato, doou 10 camisas para as pessoas carentes. Vamos estar... fazendo as doações, a cesta básica. Foram mais de 25 cestas básicas. Isso, graças a Deus, prêmios, né, nega? Prêmios. Quantas espigas de milho? 500 espigas. O Wellington Cavalcante, o Tinho. Minha gente. Nego Tinho. As famílias não vão ficar sem o melinho assado. Só não cozinhado. Pode fazer fogueira, né, amiga? É, mas cozinha, assa na brasa. Eu vou querer gente. Uma espiga de milho, tu também, né? Já uma. Quero, já quero. Vamos sim. Bora, o meu amigo. O Tinho vou estar tocando, viu? Ingrid, vou tocar aquele forrozão. Agradecendo, meu senhor. Chegou mensagem do Rio Grande do Norte pra gente. Ô, menino, já a gente tá bombando, viu? Ingrid, eu estava no meu canal, tinha 200 pessoas simultaneamente, hein? Que sucesso. Tombando, viu? Também com uma blogueira famosa dessa, né? Que não bomba. Bora, meu amigão, então. Solta. Essa coreografia, senhora. Sem você eu não teria motivo algum para viver feliz. Quantas vezes te falei, seu amor pra mim se fez dentro do meu coração. Hoje eu te amo demais, seu amor pra mim se faz e não pode acabar jamais. Bora, Hilton, bora que pega a namorada, vai. Te quero, amor. Eu sempre fui isso. E o que vai? Algum para viver feliz. Quantas vezes te falei, seu amor pra mim. Vamos dançar essa? Eu adorei. Tudo meu coração. Hoje eu te amo demais, seu amor pra mim se faz
que não pode acabar de amar. Bora, Marão, se joga, vem. Vem que eu te quero, amor. Eu sempre fui isso. Oi, Ingrid, tem que mandar um alô pro seu noivo, né, nega? Como é o nome dele mesmo? Rosalvo, um alô. Rosalvo, né, gente? Olha, a Ingrid, além de talentosa, ela é advogada também, né, Ingrid? É o que, que tu ganhou? Eu recebi o título de embaixadora do TRL de Alagoas, representando até o Campilé. Pensa num advogado de luxo? Tem que respeitar, né? É de luxo ou não é? Foi ótimo, viu? Melhor advogada, top de linha. Gente, essa aqui é a nossa última, mas eu ainda vou agradecer, né, Ingrid? Dança de lá que eu danço de cá. Obrigado, Ema Lives. Tamo junto. Momento de amor, quero com você. Momentos eternos, pra nunca esquecer. Se você me ama, me leva pra cama. Dessa chama de amor e querer. Só nós dois em nosso ninho. Canta aí, Ingrid, vai. Testemunhas pra quê? Testemunhas para quê? Pra quê? Nossos corpos coladinhos, suadinhos, é, suadinhos de prazer. Maior prazer é o quê? É ser tua mulher. Amor, oh, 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 oh. Me usa, me abusa, pois o meu maior prazer é ser dessa galera. E agradecer desde já o meu tecladista de luxo, David de teclas. O melhor de fora. Melhor guitarrista de Alagoas aqui, viu? E não esquecendo, Ingrid, meu saxofonista, Maciel, não pode vir, tá certo? Maciel, saudades, saudades! Luan, cadê Luan? Chega pra cá, Luan, pra dar tchau pra galera. Vem pra cá. Tem que ter a foto oficial, Ingrid, viu? Márcio Lima, cadê Márcio Lima? Tá com meu telefone aí, amigão. Tira a foto aqui dessa equipe. É a parceria que deu certo com o Luan. Minha assessora, Claudiane. Tá certo? Oi, Ingrid, vamos repetir as cestas básicas, amiga? Vamos sim. Ó. Mercado São Geraldo, uma cesta básica. Regis Supermercado, uma cesta básica. Sérgio Maroni, uma cesta básica. Droga Bela, três cestas, três cestas básicas. Danço, uma cesta básica. É o Negutinho, que é o Hélio Cavalcante. Negutinho, dez cestas. O Hélio Cavalcante e mais... 500 espigas de milho. Milho. E sem falar da Originato, né, minha gente? 10 isso, camisas. 10 camisas. E é claro a mim, né? Não, Originato tombou. Originato é show. Mais ô, Ingrid, isso é prêmio de... Eu já adoro. Mais recebido pra mim. Adoro. Não, quero me embriagar, minha gente. Ganhamos de onde essa, Márcio? Dos primos. Eita, se ele mandou meu sanduíche. Que homens... Adoro. Guarda pra se embriagar, Lu. Vai. Rapaz, ali. Abraço aí pro... Pros primos, né? É primo Santo Maria. Oh, primo Santo Maria, tá. Está fazendo entrega. Tem sanduíches, tem cerveja. Ingrid, vamos dar notícia logo aquela. Vamos. Que mês que vem vai ter uma live exclusivo. Kevin Space e Ingrid Maíla. É, e nessa live vai ter um bazar, tá? Minha gente, com peças minhas. Sim, lembrando, a galera deve estar perguntando, cadê os prêmios, Ingrid? Os prêmios... Manda aí pro nosso Instagram, pro meu exclusivo, que a gente vai sortear amanhã pra pegar, tá? É, então, minha gente, amanhã... Sorteio será ao vivo. Ao vivo, tá bom? Vou fazer uma live no Instagram. Faz no meu Instagram da Ingrid, é Kevin Space, o Band Lux. Aliás, @KevinSpace33. E aí? Ingrid Maíla, _. Pronto, amanhã, vamos... Compromisso, às 8 horas... Vamos sortear os prêmios, vamos, tá certo? Sim, com certeza. Agradecendo, claro, o secretário Pio Pereira, prefeito Joãozinho Pereira, prefeito Carlos Augusto,
parceiro, né? Top. Amigo top. Muito obrigado por todo apoio. E a todos que contribuíram. Ema Lives, Mosca, a gente vai se ver mês que vem, viu, amigo? Obrigado. Olha, a melhor internet de Teotônio, qual é, Luan? Vocês tombaram nessa live, internet. Viu? A verdade é essa. Ó, a live não caiu em momento nenhum, não travou. É 4K a imagem, é? 4K, tá certo? Agradecendo meu amigo Ailton, toda a galera da Aninet. Certo, bora. Ei, pera aí, um tchau, alô gente. Especial de frontal. Cleja, um alô de Cleja. O alemão, né, Flaviana? Alemão. Tchau, gente. Bora, Bibi. Bibi, participe da... Um abraço às lojas originatos, Fique Bela, Teotônio Vilela. JS Story. Droga Bela. SK, é SK que deu a camisa. SK Story. E também Baixo a Drogaria Papis. Drogaria Papis. Droga Bela. Droga Bela. Eliane Vilela. Mercadinho São Geraldo. Ellen Variedades. Ema, Serviços Associados. Secretário João Pereira. Empresário e prefeito Joãozinho Pereira. Wellington Cavalcante. Prefeito Carlos Augusto. Agradecer a toda a minha família que tá em casa assistindo. Minha mãe, meu pai, minhas irmãs, todo mundo. Oi, Lidia. Beijo no coração de vocês. Abre. A live vai acabar, mas o Sérgio Maroto mandou uma pizza. Tem que respeitar essa pizza. Sérgio Maroto deu uma fechada, que é uma pizza. Obrigado, gente. Até a próxima. Se Deus...